Boa tarde, Gonçalo. Boa tarde, amigos ligados aqui em mais uma transmissão da América TV. Como você bem disse, estreia da Taça Corcovado, segundo turno, né, do Campeonato Carioca da Série A2. E o América precisando da vitória. Apenas o título interessa para a equipe do América nesse segundo turno para poder chegar ao confronto na grande final contra o Volta Redonda, campeão do primeiro turno dessa competição. América preparado, tivemos aí 2 semanas de preparação, né, para essa estreia aqui na Taça Corcovado. Esperamos que o América possa fazer uma boa partida, possa aprender principalmente com os erros que tivemos durante o primeiro turno, para dar aquele pé direito, né? Começar com o pé direito, jogo em casa. A gente sabe que a importância da vitória é muito grande, então a gente espera que hoje o América possa iniciar essa sua trajetória na Série A2 com uma vitória dentro de casa aqui no estádio Lito Coutinho, Gonçalo. Onde tem a minha idade, o Afonso, grande Afonso, que está hoje no comando da equipe do Friburguense, assumindo o comando da equipe da região serrana, após a saída do Gerson Andreotti. Já está ali do lado do Hermes Júnior, o Wellington Arruda, já para trazer a participação, as palavras do treinador do América antes dessa estreia no segundo turno. Manda ver, Wellington. É isso, pessoal. Estou aqui com o treinador da equipe do América, o Hermes. Professor, boa tarde. Boa sorte nessa nova etapa aí desse segundo turno. Como é que vem o América preparado aí? Tivemos 2 semanas de preparação. Como é que vem o América para essa estreia de hoje? Boa tarde. É isso aí, porra! É hoje! É a vitória! Pra eles! Os funcionários! Tá aí, Gonçalo, treinador da equipe do América já falando com a gente aqui, dando esse inicial, né, dando esse parecer inicial pra galera aí. Os times já estão em campo, tudo sendo preparado aqui, a galera do Friburguense também tá por aqui. Daqui a pouquinho a bola rola aqui no estádio Lito Coutinho, devolvo pra você aí, Gonçalo. Perfeito, Wellington. Vamos com as escalações, começando pelo Mecão. O América escalado pelo Hermes Júnior, que falou com o Wellington Arruda agora há pouco. Deola tá no gol. Juan, número 2, Sheldon, camisa 3, de volta ao time, voltando de lesão. Caio Pacheco tem a 4, Frank está de volta ao time com a número 5, Magdiel, meia dúzia. Andrei tem a 7, Agu, número 8, Rafael Carioca, 9, Rômulo, 10, Guilherme, 11. Time escalado pelo Hermes no 4-3-3, Deola, Juan, Sheldon, Caio Pacheco e Magdiel. Frank, Agu e Rômulo, Andrei, Rafael Carioca e Guilherme, esse é o time do Mecão para enfrentar o Friburguense, que tá na tela também escalado para você, com Pedro Henrique 1, Lucas Melo 2, Maurício Feijão 3, Jean 4, Cris 5, Barroso, meia dúzia, Mihal, camisa 7, Rian Silva, número 8, Renato 10, o experiente Jorge Luiz,
Aliás, Renato 9, o experiente Jorge Luiz com a 10, o Rodriguinho com a número 11. Esse é o time do técnico Afonso, goleiro da equipe do Friburguense. Não atuou ainda nessa temporada, fez vários jogos na temporada passada com o time do Frizão, assumindo o comando técnico da equipe na partida de hoje, nessa estreia dos dois times dentro da Taça Corcovado, o segundo turno desse campeonato carioca da Série A2. O Deola e o Jorge Luiz ali já naquela foto oficial. Na realidade é o Rodriguinho que está por ali, é o capitão da equipe do Friburguense na tarde de hoje. Hoje jogo iniciando às 15h no horário aqui de Mesquita. A partir da próxima rodada, os duelos dessa Série A2 do Campeonato Carioca tendo início um pouquinho mais cedo, às 14h45 da tarde, contando aí com a chegada do inverno, com a tarde chegando mais cedo, o sol se pondo também, alguns minutinhos antes. E a gente vai ter esse início dos jogos no segundo turno do campeonato, 15 minutinhos mais cedo. O América que estreia hoje contra a equipe do Friburguense. Na segunda rodada terá pela frente o Gonçalense lá no Atílio Marotti em Petrópolis, já no sábado, agora dia 25. No outro sábado, dia 2, enfrenta o Maricá. Depois, no dia 9, tem pela frente o Sampaio Correia fora de casa. Na quinta rodada desse segundo turno, vai encarar o Artissul aqui mesmo no Juriti Coutinho. E fechando a sua participação na primeira fase dessa Taça Corcovado, enfrenta o campeão da Taça Santos Dumont, o Volta Redonda, jogo previsto para o dia 27 de julho. Última corrente do América ali no cantinho esquerdo do seu vídeo. É o Mecão em campo em busca da sua primeira vitória, para começar bem a sua caminhada nesse retorno, para começar bem a sua caminhada nessa Taça Corcovado. E você, na parceria especial do América com a Estrela Bet, usando o cupom AFC tem estrela para adquirir 140% de bônus nas suas apostas na Estrela Bet, a maior casa de apostas esportivas do Brasil. Vitória do América pagando 1,53. Antes da bola rolar aqui no Juriti Coutinho, é a Estrela Bet, a patrocinadora master do América Futebol Clube. Começa bem o América, né? Já no primeiro ataque aí, criando uma grande oportunidade. Vamos continuar assim, né, Gonçalo? Um bom início por enquanto, iníciozinho de jogo. Foi mais intensivo no ataque, né? Foi o que a gente vem reclamando nos últimos jogos aí em relação ao América. Então vamos torcer para que isso possa continuar e que a bola entre acima de tudo. Eita, rapaz!
um bom início do Mecão. O Mecão que perdeu peças, né? Perdeu o Lucão Gomes aí, de primeiro para o segundo turno, mas tem o retorno do Franco, que estava jogando com o Exército. Estava servindo a pátria. No caso, o Franco literalmente. Agora a falta favorece a equipe do Friburguense. Com menos de 2 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. Complementação aí com o Cris. Um dos 3 zagueiros da equipe do Frizão. Se manda com ela dominada, Maurício Feijão. Que trabalha a bola no campo defensivo. No recuo de bola com o Deola. Tem opção ali ao seu lado. É para onde ele vai com o Léo Sheldon. Levantamento na direção do Rafael Carioca, que fez aquele pivô precioso para a jogada do Andrei. Logo com 20 segundos de bola rolando, o América teve uma chance cristalina. Você que chegou depois vai ver no intervalo. Tentativa do Magdiel ali pela esquerda, o Guilherme acabou não tendo domínio. É posse de bola para o time do Friburguense. Aí na câmera aproximada, acompanhando o trabalho de bola. Na beira do campo, você dentro do Jurite Coutinho, você dentro do gramado. Para acompanhar esse duelo válido pela primeira rodada da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Toca de cabeça o Cris, desvia também o Barroso, tentou colocar no terreno o Jorge Luiz, foi bem cercado, pressionado, desarmado pelo Frank. Na posse de bola para a equipe da região serrana. Lá na frente para a correria do Renato, ele adiantou demais, saiu com bola e tudo, é só tiro de meta. Para a cobrança do Deola com 3 minutos e meio, você ligado na América TV no oferecimento da Estrela Bet, a maior casa de apostas esportivas do Brasil. Aproveite o cupom AFC, tem estrela e garanta não 100, mas 140% de bônus. Lá na Estrela Bet para você fazer o seu investimento esportivo. Como eu falei, vitória do Mecão, estava pagando lá 1,53, ou seja, você aposta R$1, o América vencendo, você leva 1,53 para casa. Você aposta R$1.000, são 1.530 prata. É. Sheldon! Faz o levantamento ali pela direita, Andrei com dificuldades no domínio, mas conseguiu manter em jogo. Rômulo tentou, o Andrei batalhou, ganhou, levou essa bola na linha de fundo. Está bem marcado pelo Cris, ele tentou a jogada individual, acabou desarmado pelo zagueiro do Friburguense. Sheldon foi rebater, explodiu no Jorge Luiz, lance perigoso, Caio Pacheco se livra da bola. Entrega de presente nos pés do jogador do Friburguense. Que tenta a descida lá pela direita. Lucas Melo fechadinho, faz o toque pelo miolo. Esse aí é o Jorge Luiz. É a principal referência do elenco. E como referência... Tá bom, hein? É. Como referência ele usa de toda, né, a sua experiência, a sua relevância. Pra dar a senhora bronca ali. Popular esporro em cima do Renato. Palavras impublicáveis. Exato. Jorge Luiz, 34 anos, já bastante história com a camisa do Friburguense. O Hermes Júnior falou aqui na nossa entrevista pré-jogo. Bom, já eu comento porque chega o América. Rômulo, ajeitando para o Andrei. É sempre arisco ali pela direita. Conseguiu levar na linha de fundo, fez o levantamento nas mãos do Pedro Henrique. O Hermes Júnior falava na entrevista para o Wellington Arruda que o elenco do América é um elenco muito jovem, é um time novo. Dentro da competição, hoje um duelo de equipes com média de idade bem baixa, né? Também o Friburguense com um elenco bastante rejuvenescido. Friburguense que você vai lembrar de anos recentes, né? Com os experientes Cadão, Sérgio Gomes, Bidu, Ziquinha. Hoje remanesce o Jorge Luiz com 34 anos e no mais uma garotada ali na casa dos 20, 22, 23, o mais velho, Maurício Feijão, com 25. Nevado. Lembra do Nevado? Nevado é mais antigo, aí é um pouquinho mais pra trás. Entreguei a idade.
Tinha 6 meses nessa época. O jogador do América levou ali uma trombada, né? O jogador do Friburguense abriu os braços, acertou ali a fuça do Frank. A gente sempre ressalta para não preocupar ninguém que ele já era assim antes do choque. Que maldade. É, mudou nada. Mas está saindo ali do gramado. O Frank vai se recuperar plenamente para retornar ao gramado nessa estreia do Mecão no segundo turno do Campeonato Carioca. Mandou um abraço aqui pro Degenerado. Já tá ligado com a gente. Felipe Martins. A Rádio Brasfoot ligado aqui com a gente. Esse também entregou a idade. Se jogou, já não tá mais aquele garoto, né? Mário Linhares pra cima dele, Mecão. Tamo junto, você participa com a gente. Manda aqui a tua mensagem, o teu recado, a tua participação, sua crítica, seu elogio. É sempre muito bem-vindo. Sheldon, recuo que o goleiro não gosta muito de receber não, né? A bola que vem quicando, vem alta. O Deola matou com tranquilidade e saiu pro jogo com o Caio Pacheco. Esse aí é o Agu. Vem na sombra pra cima dele o Rodriguinho. O Agu para, olha, pensa. Solta o jogo ali pela esquerda. Um pouquinho mais de trabalho da equipe médica do América para estancar o sangramento do Frank aqui na beira do campo. Bom lançamento do Sheldon, ótima bola no costado. Andrei, levando a linha de fundo, ele escapou um pouquinho dele. Tem dificuldades, consegue o lance, fez o giro, deixou o Cris sem pai, Neymar cruzou para trás. Romulo dominou, é o Guilherme, pé direito, bateu pra fora! Que chance, desperdiçou o América aos 8 minutos! Outra vez com o Guilherme. Tá faltando um pouquinho mais de pontaria pro camisa 11 do Mecão. Outra vez pela direita. A jogada do Andrei. O Guilherme fechando. Um chute por cima do gol. 8 minutos e meio. E tô sentindo falta da torcida entoando aqui no Juninho Coutinho aquele grito de isso da América, hein, Wellington? A primeira pegada mais forte vai pintar cartão amarelo. É, isso aí. Vai vir pro camisa número 7 do friburguense, o Michal. Isso aí, cartãozinho amarelo, mas é uma grande jogada do Andrei, né? O camisa número 7 aqui da equipe do América. O Andrei que foi um dos bons destaques, a gente pode dizer assim, né? No primeiro turno da equipe do América. Um jogador que sempre dá aquele salseiro aqui pelo lado direito, né? Fez uma jogada muito bonita. Ali eu acho que faltou um pouco mais de calma do Guilherme na hora da finalização, né? Ali era mais pra ele dar um tapa no gol, acabou forçando o chute, né? Dando mais força do que precisão. E acabou chutando a bola por cima da meta. Mas boa chegada do América. Né, e importante esse sistema que está funcionando com seus pontas. Né, o Rafael Carioca entrando bem dentro da grande área. O Guilherme chegando também. O Rômulo apoiando. O Andrei aqui pelo lado direito. É assim que o América vai conseguir criar mais oportunidades de gol. Então, o início de primeiro tempo vem sendo bem agradável aqui para a gente. O jogo mais uma vez paralisado. Agora quem está caído sentindo dores é o Magdiel. Equipe médica do Mecão trabalhando uma barbaridade nesse comecinho de jogo, nesse comecinho de primeiro tempo, com cerca de 10 minutos do primeiro tempo. E o Magdiel era dúvida até em relação para essa partida, né? Tava se recuperando, veio pro jogo e acaba tomando uma pancada, acaba causando preocupação aqui no departamento médico do América. Já tem até alguns jogadores já no trabalho de aquecimento. Você ligado na América TV num oferecimento da Estrela Bet, a maior casa de apostas esportivas do Brasil. A estrela do campeonato de 82, do torneio dos campeões, conquistado pelo América há 40 anos, voltou para o escudo. E o América ganhou a companhia da Estrela Bet nessa temporada de 2022. Olho nela, porque onde tem Estrela Bet tem título pelo futebol brasileiro afora. É promessa, é esperança para o torcedor americano essa chegada da Estrela Bet, patrocinadora Master do América na temporada de 2022. Magdiel voltou lá, tupicando lá, mas tá lá no campo, hein? Aqui tá raso, aqui tá fundo. Mas tá lá o Magdiel. Bate pra frente o Caio Pacheco, faz aquela transferência, né? Buscou pelo alto o Guilherme, chegou na volta o Magdiel. Tá inteirão o Magdiel, hein? Botou na frente Rafael Carioca.
Tentou a finta ali para cima do Lucas Melo. A bola toca por último no centroavante americano. A lateral já cobrado pela equipe do Friburguense. Saindo no trabalho aí com seus três zagueiros. Esse é o Cris. Cris é o Christopher Tadeu Pereira Nunes Lopes. Nome nobre do zagueiro do Friburguense, que foi agora há pouco entortado pelo Andrei. Outra vez lateral, Friburguense lá pela direita. Rodriguinho recebe, tenta se livrar da marcação do Magdiel. Buscava o passe à frente, Caio Pacheco fez o bloqueio. Aí já toca na frente, aparece para receber o Agu. Pé direito, buscou o lançamento longo. Ela saiu por baixo, tranquila, para o desarme da zaga do Friburguense. Barroso. Tá com ela o Jorge Luiz. Recebe a marcação do Frank, volta ao jogo mais atrás. Esse aí é o Cris. Girando lá pela direita com o Maurício Feijão. Ignora ali a participação do Jean no miolo, né? É o zagueiro ali da sobra. O zagueiro do centro de zaga do Friburguense. E aí a bola que sai pela esquerda com o Cris. Já chegou lá na ponta com o Renato. Veio bem com ele, acompanhando a marcação do Léo Sheldon. É lateral em favor da equipe do Friburguense. Tem um papo ali do Daniel Wilson de Castro com o Frank, porque pelo jeito não voltou estancou. A sangrar ali o volante do América. É, o quarto árbitro já tinha vindo aqui falar com o departamento médico, agora o árbitro tirou ele do jogo. É, um melado correndo ali no nariz do Frank. Tentativa da jogada lá pela esquerda era do Renato. A camisa é vermelha mesmo. É isso, essa não precisa trocar não, né? Se bater, faz parte, o sangue é o uniforme dos jogadores e do torcedor americano. Tá aí o atendimento ao Frank. De fato ali, todo lambuzado. O camisa número 5 da equipe do América. Alô, Eduardo Gineste, Francisco Beltrão, tá ligado aqui com a gente, tamo junto. Luiz Meu Peixe, que saudade de você, André Luiz Magalhães, Alan Vieira. Tem falta pra cobrar o Friburguense, nos pés do Rodriguinho, levantamento fechado, tá na mão, Deola. Fica com ela, já tenta a ligação rápida com o Andrei, que tem muita velocidade. Vai contar já com o apoio do Magdiel. É para onde ele vai? O Magdiel tentou o drible da vaca. Chega na antecipação. O marcador da equipe do Friburguense, Caio Pacheco. Esse aí não é quem você tá pensando, hein, meu filho? Bola sobra com o Rodriguinho. Ele foi desarmado pelo Agu. E a arbitragem vai pegar a falta do Agu em cima do Rodriguinho. Que agonia essa arbitragem. O Alan Vieira tinha acabado de te elogiar aqui. Não, essa foi boa, foi não? Foi boa, foi boa. Tem falta para cobrar a equipe do Friburguense. Vamos nos aproximando da marca de 15 minutos desse primeiro tempo de jogo aqui no Jurite Coutinho. 0 para o Mecão, 0 para o Friburguense. Na cobrança de falta, o Jorge Luiz. Não quis o levantamento. Foi pro toque curto com o Christopher. Limpou bem a marcação por ali do Rômulo. Tenta o lançamento na entrada da área. Caio Pacheco. Só pisa na barata. Solta o jogo rapidinho pro Agu. Passe veio curto. Veio meio que nas costas do Andrei. Interceptação feita pelo Guilherme Barroso. Bola que volta pro Cris. Desarmado pelo Rômulo. Tem grande chance o América. Rômulo invadiu o pé direito. Bateu em centro. Sai do gol Pedro Henrique pra ficar com ela. O Rômulo não foi egoísta, não foi fominha. Buscou a entrada do Rafael Carioca na marca do pênalti. Estava esperto na jogada o goleiro Pedro Henrique. Para guardar essa bola nos braços o arqueiro do Friburguense. De novo para você. Toque do Rômulo por baixo, ela ainda tocou no zagueiro do Friburguense. Deu uma amortecida nesse passe. E aí o Pedro Henrique saiu do gol, houve o choque ali, não sei se exatamente com o Rafael Carioca ou com o Jean, o outro zagueiro que acompanhava a jogada pelo time do Friburguense. Está sendo atendido o arqueiro da equipe da região serrana, o Wellington Arruda, 16 minutos. O América vai empilhando oportunidades perdidas nesse início de primeiro tempo. É, exatamente, né? A marcação aqui na frente está dando certo, está complicando a saída de bola da equipe do Friburguense. Acho que o Rômulo agora demorou um pouquinho. Se ele acelera a jogada no início, o Rafael Carioca estava entrando em melhor condição
Depois a zaga do Friburguense acabou se posicionando um pouco melhor e conseguiram fazer esse corte. Mas o América vem pressionando, né? Bem com melhor qualidade na partida. Acho que tá, o meio campo precisa ter um pouquinho mais de calma nessa armação de jogo. Está forçando muitas jogadas, principalmente o Agu. O Agu já forçou uns três passes ali que não teria necessidade. Mas trabalhar a bola, girar essa bola, buscar os espaços. Está tendo espaço na defesa do Friburguense. Acionar o Romulo mais pelo meio para essa criação de jogada. O Andrei na outra ponta. Sim, tem caminho para o América buscar esse gol. Começou bem, mas a gente fica preocupado, né, quando começa a ter alguma chance de não converter. Precisa converter essa bola em gol. É aquela história do futebol, né? Que não faça falta. Rodriguinho, gira por dentro, busca a tabela, pé direito, manda pro gol, ela passa à direita da meta defendida pelo Deola. Só tiro de meta pro goleiro do América cobrar. Comecinho de jogo, primeiros movimentos, 0 para o América, 0 para o Friburguense. Segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2, só começando. E você conferindo com a gente aqui na tela da América TV. Bola também rolando para Americano 0, Sampaio Correia 1, Angra dos Reis 0, Maricá 0, Cabo Friense 0, Gonçalense 1, Macaé e Artesul 0-0. Sheldon ganha o lance, fica sentindo o Renato, arbitragem manda seguir, o América tem a posse de bola. E agora tem falta em cima do Guilherme e tem jogador do Friburguense caído. O jogo vai ser mais uma vez paralisado para atendimento agora ao Renato. Hermes Júnior que fez algumas modificações do time do América, que encerrou o primeiro turno para esse início de caminhada também na Taça Corcovado, Wellington Arruda. Temos o Sheldon na zaga, após a saída do Lucão Gomes, temos a entrada do Frank no meio de campo. E o Rafael Carioca firmado como titular na equipe para esse início de Taça Corcovado. O que você acha dessas modificações trazidas pelo Hermes Júnior? É, o Sheldon, olha ele. Lançamento feito, chegou! Guilherme dominou, tira! De qualquer maneira, o Maurício Feijão anda embora pela linha de fundo! É escanteio pro Mecão! Na marca de 19 minutos do primeiro tempo, tá sendo muito acionado, tá aparecendo muito bem na área adversária o Guilherme. Dessa vez o Maurício Feijão chegou rente no lance, mandando essa bola pela linha de fundo, cedendo o escanteio. O homem das bolas paradas do América é o Agu. Gabriel Agu, 22 anos. Bola que chegou para a área, não teve domínio. O Rômulo. Corte feito pela marcação do Friburguense. Jorge Luiz. Fatio Melão, aquele tapinha com nojo. Ali pelo lado direito com o Lucas Melo. Gira em cima da marcação. O América sobe para pressionar. A pressão tem dado certo. Jean busca o lançamento. Barroso escora de cabeça. Sheldon vem na antecipação. Cris rebate do outro lado. Rômulo. Jogadores do América foram ágeis em gritar ladrão ali pro Rômulo. Ele solta rapidamente. O Agu é quem articula. Tentou voltar essa bola, ficou curta para o Juan Rodrigues. Só que aí o lançamento foi longo também para o Renato. O Sheldon está absoluto na jogada. Volta ao lance lá atrás com o Deola. Abertura buscava o Magdiel. Bola que se perde em linha de lado. Arremesso para o Friburguense. Mas você dizia, Wellington Arruda. É, esses jogadores que você comentou, né? É praticamente uma volta, né? Porque no início do campeonato, né, no primeiro turno, eles tinham jogado como titular, né? O Sheldon acabou se contundindo. Começou bem no América, chegou até a jogar uma partida como volante também na equipe, né? O Juan também, mesma coisa. E o Rafael Carioca também, né? Conviveu com algumas lesões, né, na reta final do campeonato, acabou não conseguindo jogar tanto. Mas são peças importantes nessa equipe, né? O Sheldon, um cara muito participativo ali no sistema defensivo. Rafael Carioca é um homem gol do América, né? Então, assim, são jogadores realmente importantes e bom ter o retorno deles, que eles possam estar aí 100% para ajudar o América nessa campanha. É isso, Rafael Carioca, aos 30 anos de idade, já 2 gols marcados em 4 jogos com a camisa do Mecão nessa temporada. Teve poucas oportunidades no começo do ano lá, atuando pela Portuguesa. Tenta retomar aquela passagem gloriosa com a camisa do América em 2018, quando marcou 11 gols em 18 jogos. Agora a falta do André, mas a arbitragem pegou antes uma falta nele. Pegou antes a falta em favor do América. Aos 21 minutos, tem a chance da bola parada, o Mecão.
essa dobradinha aqui pelo lado direito com o Juan e o Andrei tá surtindo efeito, né? Tem boas jogadas aqui, o Juan vem apoiando bem. É uma boa alternativa aqui pro América. E faz sentido, né, Wellington? O Juan Rodrigues, um lateral com muito boa capacidade muito ofensiva. O Andrei, talvez o principal destaque da temporada do América até aqui. O Juan fez um belo campeonato carioca pelo Madureira. Exato. Agude pé direito. Magdiel para cobrança de perna canhota. Vem bola levantada. Magdiel suspendeu fechadinho. Desvio do Rafael. Vai para fora. Pedido. Já não varia nada. Tava marcada a posição de impedimento. Já tinha subido a bandeira aqui do Carlos Áquila Lima da Conceição. Bonito nome, né? Bonito, Áquila, né? Poderoso. Agora, o Gonzalo, o América tem que explorar um pouco mais essa força ofensiva aí que está tendo nesse primeiro tempo, porque a zaga da equipe do Fluminense está batendo cabeça até o momento, né? O posicionamento não está adequado, eles estão se atrapalhando muito nas jogadas, tem sempre um jogador do América aparecendo ali em bom posicionamento para o ataque, então assim, é aproveitar esse momento aí. No intervalo sempre tem aquela corrigida, né? Aquela conversa, então o ideal é aproveitar ainda nesse primeiro tempo, que a zaga da equipe do Fluminense está muito, muito mal posicionada. Magdiel, ô sorte, bomba meu boi. O Guilherme apara, deixa bonitinho ali de novo nos pés do lateral esquerdo do Mecão. Caio Pacheco, Frank pressionado, voltou pro Caio, aí ele faz o lançamento longo e dá essa bola de presente para a equipe do Friburguense, antes lá do que cá, né? Antes com o lateral lá no campo de defesa do Friburguense do que com a bola aqui pertinho da área do América. Tá valendo tudo isso aí. O América é quem sai pro jogo. Frank fatia o melão, forte demais. Arranca os caroços, tudinho. Ela vai embora pela linha de lado e arremesso pro Friburguense. Cris. Renato faz bem a parede. Jorge Luiz articula mais uma da equipe da região serrana. Maurício Feijão. Deus a Deus. É, meu São Pelé. Queimou. Jogou a bola direto pela linha de lado lá o Maurício Feijão. Douglas Rodrigues me pergunta quem é o lateral direito do Friburguense. Bom, vamos lá. Primeiro esclarecer que o Friburguense joga com alas, né? Joga no 3-5-2. O ala pela direita é o Lucas Melo. Se não estou enganado, é oriundo da base do Botafogo. Já a gente confirma. Andrei, aqui pela direita, tá no mano a mano contra o Cris. Já levou vantagem mais cedo no jogo. Dessa vez preferiu não arriscar. Volta mais atrás. Juan Rodrigues não tem espaço para o cruzamento. Recomeça a articulação de jogada do América, que agora estica o campo. Traz o Friburguense para sua linha de defesa. Sheldon busca o lançamento longo. Magdiel chegou na trombada. Vai brigar pela sobra o Agu. Toma a frente no lance. Consegue o toque por dentro. Frank reorganiza, tem opção aqui ao seu lado com o Juan Rodrigues. É para onde ele vai? Domina o lateral direito do Mecão. Acionando o Andrei. Ele contra o Barroso, fez o toque. No deslocamento do Rômulo, tentou o calcanhar para voltar a bola. Ainda briga pelo rebote, fica com a sobra. Juan Rodrigues faz bem a inversão. Perde um pouquinho de terreno, Magdiel, mas consegue dominar com campo livre. Buscou levantamento na entrada da área, apareceu Mihal para fazer o corte. Eita, nós! Jorge Luiz meteu a caneta para cima do Frank, que apelou, cometeu a falta. Caramba! 25 minutos desse primeiro tempo. A tua análise do jogo até aqui, Wellington? América segue melhor na partida, né? Equipe que tem um maior controle de bola, tá atacando mais. Mas é, que a gente estava falando sobre a defesa da equipe do Friburguense, o Friburguense ia dar uma corrigida. A gente viu ali o treinador da equipe de Friburgo já conversando, chamando atenção no seu sistema defensivo, né? A linha de três não está funcionando tão bem assim para a equipe do Friburguense, mas já tem mais um volante aqui fechando, né? Então o Friburguense está se protegendo bem. Está faltando um pouquinho mais de aproximação da equipe do América para buscar as tabelas, né? Tem dois jogadores bem abertos, né? O Guilherme e o Andrei são dois jogadores que ficam bem abertos. O Juan apoiando muito pelo lado direito. O Rômulo também entrando bastante, mas está faltando um pouquinho mais de aproximação. Como a equipe do Friburguense está procurando agora se fechar bem mais ali no sistema defensivo, a tabela, né, que essa profundidade no jogo é um caminho alternativo para o América buscar esse espaço, mas está forçando muita jogada ainda. Só confirmando aquela informação que o Wellington tinha passado aqui, o Lucas Melo, de fato, base do Botafogo. Eu nunca errei. Botafogo, Ponte Preta, Joinville. E tem só 19 aninhos a criatura, hein? É, jovem. Papo de uma rodagem.
Você vai chegando com a gente na América TV, vai deixando o seu like no vídeo, que é muito importante pra gente distribuir isso, o conteúdo pelo YouTube, pra aparecer naquela página inicial de quem tá abrindo o YouTube agora. Deixa aí o seu like, tem muito mais gente acompanhando do que like no vídeo. Também se inscreva no canal, escaneie o QR Code da Estrela Bet, a maior casa de apostas esportivas do Brasil, a patrocinadora Master do América. Vai lá na Estrela Bet, mete aquele cupomzão AFC tem Estrela, pra você garantir um bonuzinho sossegado de 140%. Quem é que te dá 140% de bônus na vida, hein? Nem com muito amor. E Estrela Bet, a patrocinadora master do América Futebol Clube. Por aqui desce o friburguense, Rodriguinho. Pifou na área, Renato, pé direito. Bateu fraco, ela passa à esquerda do gol do Deola. Tiro de meta para o América cobrar. Mas é o principal perigo que leva a equipe do Friburguense à zaga do América quando consegue virar de frente com o Rodriguinho ou com o Jorge Luiz. Receber ali entre as linhas e tentar esse passe para o Renato, hein, Wellington? É, o América está avançando as suas linhas, então isso consequentemente também deixa espaço, né, no sistema defensivo. Tem que ter atenção máxima nessa transição aí da equipe do Friburguense. Ainda está lenta essa transição do Friburguense. Mas se eles alongarem um passe aí, pode pegar de surpresa ali a equipe do América. Então tem que ficar bastante atento a isso. E o nosso querido Hermes Júnior aqui já deu uma bronca aqui na equipe justamente em relação a esse posicionamento. Fernanda Davi, Vitória Orlando Castellani, tá ligado aqui com a gente. Lá em Juiz de Fora, Minas Gerais. Jefferson Lacerda não tá gostando do jogo. O senhor Flávio, esse Deola é aquele do Palmeiras? Ele próprio! O próprio. Rafael Scock, muito obrigado. Diego Bush, manda um beijo, um abraço para os meus pais que estão assistindo na América TV, a Maristela e o José Antônio. Agora tá mandado um beijo, um abraço. Um cheiro. A América recupera um cheiro também. Porque... A América tentava acelerar aqui pela direita. Posso chegou mandar um abraço? Por baixo ali a marcação do Friburguense, cedendo lateral. Sim, Wellington. Um abraço pro meu amigo Marcelo Adnet, rapaz. Opa. Tá torcendo pra equipe do Friburguense, mas é bem-vindo, tá assistindo a gente aí também. Um abração pra ele. Estendo um abraço também para os torcedores do Friburguense, são bem-vindos na nossa transmissão. Claro, a gente tá torcendo pro América, mas são bem-vindos, né? É, o Friburguense, inclusive, ano passado estivemos lá no Eduardo Guini, fomos muito bem recebidos lá pela diretoria, todo mundo lá do Friburguense. Então, um abraço cordial a todo mundo do Friburguense também. É isso. Equipe com 42 anos de história dentro do futebol carioca. Sai pro jogo aí, justamente o Friburguense. Cris busca o esticão lá na direção do Rodriguinho. Chega bem na antecipação, cai o Pacheco. Bate pelo alto, bola desviada de cabeça, cai nos pés do Juan Rodrigues. Tentava o Andrei, chegou antes o Cris, na dividida com o Rômulo, ele ganha o lateral em favor do time visitante com quase 30 minutinhos desse primeiro tempo. Fez a falta aí o Renato. É posse de bola para o América. Últimos dois minutinhos de jogo de arder as vistas aqui no Jurídico Coutinho. Ficou bonito, não. Deola rearredonda, o América sai para o trabalho ali no campo de defesa. Você participando com a gente. Fábio Arkovski, Edson Vidal em Natal, Rio Grande do Norte, junto com o Mecão. Fábio Brandão, Paulo Manso, o Arthur, dizendo que é frisão e tá querendo parabenizar a gente. Muito obrigado. Opa, obrigado. Tamo junto. Deixa o seu like aí então. E o Sheldon vai complicar. Ele próprio com a proteção, caiu, pediu o Jorge Luiz, não houve nada com ele, segue o jogo. Deola fica com a bola dominada depois desse salseiro, depois desse indício. O América tem a posse aí no campo de defesa. Você tá vendo de novo aí a jogada do Sheldon, meio atrapalhado, mas por vias tortas, deu certo. Eu tô com problema de memória ou eu não faço, eu não lembro assim, tem muito tempo que a gente não tem um jogo do América aqui com um tempo bom assim. É, não, tem algum tempo. Tempo, né? Só faz jogo do América na chuva com o tempo fechado. Exato. Foi a época do ano e olha que não é de chover muito por aqui pelas bandas de Mesquita, Nelópolis, Nova Iguaçu. Mas quando chove? É, também quando cai é daquele jeito.
A lateral friburguense aí no corte do Jean. Posse de bola para a equipe visitante. Hoje, céu azul. Temperatura amena na casa dos 26 graus aqui na Baixada Fluminense em Mesquita. Você está vendo em destaque o técnico Hermes Júnior. De boa campanha dirigindo o Serrano no ano passado. Hoje no comando da equipe do América. Que sai para o jogo com o Caio Pacheco. Infiltra para receber o Agu. Conta com a passagem lá pela esquerda do Magdiel. Ele buscou o lançamento para o Andrei. Não teve domínio o atacante do América. Ela fica nas mãos do Pedro Henrique. Edson Vidal manda um abraço para Rita. Aliás, para Rita, Camila e a Amanda. Americanas com força. Rubem Tavares em Rio das Ostras apostando num 6x0 pro América. Esse tá otimista. Joga lá no Estrela Bet, que se bater 6x0, tu ganha uma grana. Opa! Pô, sorte. Ah, pensou? O Wagner Luiz por aqui. Tá lá em Serra, no Espírito Santo. Que o espírito de Luizinho entre no time em campo. É isso, Luizinho, grande figura. Que saudades desse grande ídolo americano, Luizinho Lemos. Rodriguinho tem espaço para avançar. Buscou a finalização de pé esquerdo. Ela passa por cima do gol do Deola. Tiro de meta para o América cobrar. Aquilo que a gente tinha comentado há pouco, Wellington. O América dando espaço nessa zona intermediária, deixando o Rodriguinho avançar. Na jogada anterior ele fez o passe, agora ele foi para o gol. Ela passou com perigo por cima do travessão do Deola. É, teve muito espaço mesmo, né? Ele levou, carregou, buscou ali uma opção de passe, não teve. É, acabou finalizando. Agora o jogo está paralisado ali para atendimento ao goleiro Pedro, da equipe do Friburguense. Está caído lá. Vamos ver se tem condições lá. Mas assim, realmente foi um lance preocupante ali, né? Muito espaço para o jogador da equipe do Friburguense. E essa intermediária ali da equipe do América está faltando um pouco de marcação. Não está encaixando muito essa volta do ataque. Friburguense é que ataca com pouca gente ainda, né? Friburguense tá numa postura um pouco mais defensiva, mas quando ele tá saindo ali, ele tá criando muito espaço, tá tendo muito espaço ali para buscar essas jogadas. Então precisa redobrar a atenção com essa marcação aí. Você falou de tempo bom aqui no Jurídico Coutinho, a gente tá, sim, acompanhando alguns lances desse primeiro tempo, porque o jogo tá paralisado para atendimento ao Pedro Henrique. Não tivemos a parada técnica para reidratação imposta pela arbitragem, mas toda pinta de que o Pedro Henrique caiu ali para isso. Caiu ali. Todo mundo do Friburguense imediatamente foi pro banco, pegou a sua aguinha, jogou na cabeça, colocou na guela. Os jogadores do América ali se hidratando com a Ó Água, a melhor água do mercado, água nutracêutica, água que reequilibra os sais minerais do nosso corpo. Faço um convite para você, inclusive, conhecer os produtos da Ó Água e adquiri-los também lá no site dessa apoiadora do Mecão. Ó, água! Água alcalina isotônica. QR Code tá na tela para você. Bola em jogo novamente aqui no Jurídico Coutinho. Você vem conosco na América TV, deixando seu like no vídeo, a sua inscrição no canal, o like, também conhecido como joinha, também conhecido como curtida. Você vai lá, aperta no botãozinho da curtida, pra gente chegar muito mais gente por aqui. Frank, na ponta esquerda, tentou cruzamento, ainda sobra pra ele. Reaproveitou com o Guilherme, teve boas oportunidades nesse primeiro tempo. Agu, pé direito, escorregou, caiu, se levantou, manteve a posse. O Rômulo pede, o Juan passa. Só que o lançamento do Agu foi roubado. O Barroso chegou na frente, aí conecta o contra-golpe do Friburguense. Renato tá isoladão aqui pela esquerda, busca a finta em cima do Sheldon, que apelou legal. Um trança-pé na grosseria, fez uma falta claríssima e toma o cartão amarelo, o zagueiro número 3 do Mecão. Primeiro cartão amarelo mostrado para jogadores do América no jogo. América que deu uma freada também na sua produção ofensiva depois da metade desse primeiro tempo, né, Wellington? É, baixou a intensidade, sim. A equipe do Friburguense corrigiu um pouco mais isso, mas de qualquer forma o América deu uma baixada nesse ritmo aí ofensivo. Agora tem um jogador lá da equipe do Friburguense lá caído, até deu pra ver aqui o treinador da equipe do Friburguense, chamou aqui o Hermes, falou: Hermes, vocês estavam atacando, tinha um jogador meu caído lá,
meio que, né, não faz isso. O Hermes pediu desculpa, falou, eu não vi. Eu acho que ele viu, mas tudo bem. Faz parte, né? Faz parte do jogo. Tem momentos e momentos. Olha o Afonso aí, ó. A gente tá vendo em primeiro plano o Afonso. Ex-goleiro do Friburguense. Eu tô até com medo de chamar de ex-goleiro. Ele tem 31 anos. Na hora que quiser, ele volta. Tá fininho. De repente ele volta no intervalo. Tava aí treinando, tava inscrito. Faz parte. E aí, em destaque, o Hermes Júnior com seu auxiliar. Batendo um papo para ver como melhorar aí o nível do América, a produção do América. O jogador do Friburguense que estava recebendo atendimento vai ser retirado de maca aqui do gramado do estádio Jurite Coutinho. Alô, Lohan Salles, João Serra, João Neves, o LK Scooter, muito obrigado, Moacir Pereira. Muito legal ter a possibilidade de assistir aos jogos aqui de Florianópolis. O Matheus está pedindo um abraço para o pai dele, o Hermes, torcedor muito antigo do América. Valeu, valeu demais a você participando com a gente. Alisson, lá em Francisco Beltrão, no Paraná. Manuel Ruguenin. Não vai dar para o jogador do Fluminense não, Gonçalo. Já sinalizaram lá, pediram substituição. Vai mexer então pela primeira vez. Vem aí na o número 15. Na sua fita de treinador, o técnico Afonso Galhardo. E aí o José Carlos, com a número 15. Que não é o garotinho. Não. Esse é o José Carlos. Ué, Vicente Júnior. Milagre! Ele tá correndo. O jogador do Friburguense que caiu. Tava pediu substituição. Seria substituído, mas pelo jeito vai seguir em campo. Amarelo para o Afonso. Controle seu banco, por favor. Amarelo para o Afonso, técnico da equipe do Friburguense. Não fez a sua primeira substituição como treinador, mas tomou seu primeiro cartão amarelo na função, o Afonso. Cobrança de falta do Rodriguinho, fechado. De aula, já gritou que é dele. Saiu, meteu um burro, já ligou com o contra-golpe. Lá pela esquerda com o Guilherme. São 4 contra 3 do América. Fez a fita, foi puxado, foi agarrado. Tenta seguir no lance, ele foi desarmado em decorrência da falta. Tem cartão amarelo para o jogador do Friburguense, que apelou geral lá no combate ao Guilherme. Me parece ter sido o Barroso, camisa número meia dúzia da equipe do Friburguense. A gente vai confirmar ali, ó. Ele mesmo, Guilherme Barroso, número 6 da equipe do Friburguense. E aí, para cobrança de falta, o time do América perdeu a chance do contragolpe. O Barroso trocou. Agora vai ter a bola parada para defender aí o time do Friburguense aos 39 minutos do primeiro tempo. Marco de pé direito. Magdiel de pé na canhota. Vem o Magdiel. Levantou para a área. Buscava o Sheldon. Subiu com ele o Jean. Toque por último do jogador do América no entendimento da arbitragem. Tiro de meta a ser cobrado pelo Pedro Henrique. Reta final de primeiro tempo, Wellington. O que precisa fazer o América para chegar ao gol ainda antes do intervalo? É tentar pressionar um pouco mais, né, a equipe do Friburguense. O ritmo no início do jogo estava bom. Deu aquela diminuída nessa, depois dos 20, né, do iniciais. O América parou de fazer o que estava dando mais certo, né, principalmente as bolas aqui do lado direito com o André e o Juan. Né, mas ainda sinto um pouco ainda falta da aproximação dos jogadores para fazer as tabelas, né? O Friburguense está muito fechadinho, agora cartão amarelo pro Rômulo, daqui pro América. O Friburguense está muito fechadinho, né? Tá fechando os espaços, tá corrigindo ali a sua marcação. O América precisa ter também um pouco mais de toque de bola, né? Continua forçando muitas jogadas. E quando tem que virar essa bola, acaba não virando, acaba buscando um passe. Então precisa de uma aproximação um pouco maior aqui pro América e intensificar as jogadas pelas pontas. O caminho é nas pontas. Tentativa do lançamento, Sheldon tira de cabeça. É pelas pontas, hein, América? Ainda mais contra um time que joga com 3 zagueiros, né? Sempre uma arma muito importante. Boa roubada de bola, limpinha, limpinha. O Afonso joga o boné no chão. O América rouba a bola e desce. Pela direita com o André, conta com a passagem do Juan. Bola na frente pro lateral, chegou na linha de fundo, fez o levantamento. Ela passa por toda a extensão da área. Vai chegar ainda ali nos pés do Guilherme. Fez a fita, pé esquerdo. Suspendeu, fechado, Pedro Henrique. Imagina a emoção do torcedor do Friburguense com o Pedro Henrique segurando essa bola em cima da linha em 2 tempos. Quase fugiu, né? Tá louco.
41. A América trabalha mais uma aqui no campo de defesa, nos pés do Sheldon. Tentou lançamento comprido, buscava lá na frente o Rômulo, foi atropelado, tem mais uma falta para cobrar o América. Mais uma vez, jogadores se aproximaram ali para fazer a saída de bola e lá é força. Tudo bem que conseguiu a falta, né? Ela tá forçando muito o passe. Não tem problema não, ele vai para a área, vai fazer de cabeça agora, eu vou perdoar ele. É isso. Tá de novo ali sangrando o Frank. Deu uma coçadinha, passou a camisa, tá tudo moralizado. Alô, Edson Vidal, Williams Godoy, João Neves, Iago Henrique, Henrique Vel, Alan Miranda, Denis Santos, Cristiane Pereira. Tamo junto, é tudo nosso. Manda aí o seu like, viu? Deixa aqui o seu joinha, a sua curtida, importante demais pra gente distribuir o conteúdo pelo YouTube. Milhares, na casa dos milhares de pessoas assistindo. Curtida ainda, as curtidas ainda na casa das poucas centenas. Vamos nessa, hein? E vamos com o América nessa cobrança de falta. Abu levantou pra área, subiu, tirou de cabeça o Cris. Lucas Melo veio, tocou essa bola pela lateral. É arremesso em favor do Mercão aqui pela ponta direita. Já vamos com quase 43 minutos. 0 para o América, 0 para o Friburguense. É a estreia do Mecão nesse segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. O Volta Redonda já está na decisão, conquistou a Taça Santos Dumont. O América começando o caminho para estar na decisão contra o Voltaço no fim desse campeonato. Bola que bate, rebate, sobra nos pés do Agu. Frank girou bonito, pé direito, bateu, baleou o companheiro. Aí afasta o Maurício Feijão. Jorge Luiz, de trivela, bonito, tapa na velô do Renato, fez a finta, pé direito, soltou, Mihal, deu passe forte demais para o Lucas Melo. Ela se perde pela linha de fundo em tiro de meta para o América cobrar. Você vai ver de novo, ó, a qualidade do Jorge Luiz, servindo o Renato aqui pela esquerda. A finta e toda a jogada se desenhando para o Friburguense, para a sorte do América. O passe forte demais do Mihal. Não encontrou o Lucas Melo lá dentro da área. 44 minutos, já já teremos a plaquinha com os acréscimos nesse primeiro tempo. Por enquanto, sem gols, 0 a 0. Já já no intervalo, análise do Wellington Arruda, dos melhores momentos. Você que chegou no meio desse primeiro tempo, não viu as chances que o América criou e desperdiçou no início do jogo. Frank foi se aventurar lá na frente, o goleiro Pedro Henrique saiu e catou. Agora o Friburguense tem o ataque para construir e o América um volante a menos para defender. Barroso faz o toque pelo miolo, Jorge Luiz vira de frente. Encontra espaço, não é combatido, fez a tabela com o Rodriguinho. Cortou o Sheldon, ela ficou viva. Melhor para a defesa do América. Agu, toca, passa, não recebe. O Guilherme faz o domínio e ajeita mais atrás com o Frank. Rômulo, rapidamente com dois toques, gira o jogo, faz boa abertura pela esquerda com o Magdiel. Tem espaço para jogar, campo para correr. Andrei deixou a bola exposta. Lucas Melo chegou para o desarme e mandou pela linha de lado. Arremesso para o América cobrar. Subiu a plaquinha aí, com 3 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Vamos até os 48. Sheldon, jogador de bom campeonato carioca com a camisa do Boa Vista. Ele próprio voltando o jogo lá com o goleiro Deola. Agu faz o jogo sair pela esquerda. Andrei busca a jogada em velocidade. Puxava em diagonal, tentava abertura. Bola bloqueada pelo Lucas Melo. Passe arriscado, Rômulo meteu o pé. Ela vai sobrar pela direita aqui com o Guilherme. Tá isolado aqui contra o Cris e contra o Barroso. O Barroso já tem amarelo. O Guilherme chama para dançar, fez o toque pro Rômulo. Bem na antecipação o Jean. Busca o Jorge Luiz. E aí na trombada a arbitragem pega a falta do Frank. Em cima do camisa de número 10 da equipe do Friburguense. O jogo paralisado. Você tá vendo de novo o lance. 46 minutos, vamos até
Vamos até os 48 nessa primeira etapa de partida aqui no Jurite Coutinho. 0 para o América, 0 para o Friburguense. Já já no intervalo a gente atualiza também placares dessa Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca. De 2022 na Série A2. Mihal. Muito afastado da área nesse primeiro tempo, Rafael Carioca. E a partir em velocidade, o Rodriguinho, Caio Pacheco foi lá e puxou o jogador do Friburguense e recebe o cartão amarelo. 47 minutos do primeiro tempo, o Friburguense vai ter falta perigosa para cobrar nessa reta final de primeira etapa. Você está vendo de novo aí o Rodriguinho se lamentando, pedindo o cartão, Caio Pacheco recebendo o segundo cartão amarelo para jogadores do América no jogo. E dali o Friburguense tem o Rodriguinho de perna direita, o Jorge Luiz de perna canhota. Dois cobradores para bater direto ou para jogar essa bola para dentro da área. O Rodriguinho de pé direito, o Jorge de pé esquerdo. O Deola coloca dois na barreira. Cobrança autorizada, vem o Jorge Luiz, bateu direto pro gol. Esticou o pé por ali o Agu. E aí apita o Daniel Wilson de Castro. Final do primeiro tempo de jogo aqui no estádio Giulite Coutinho e Mesquita. 0 para o América, 0 para o Friburguense. Ninguém é de ninguém depois dos primeiros 45 minutos de partida aqui na Casa Americana. O América teve ótimas oportunidades no início dessa primeira etapa, não conseguiu aproveitar. Friburguense equilibrou na metade final desse primeiro tempo. Também não teve nenhuma grande conclusão contra o gol do Deola. 0 para o Mecão, 0 para o Friburguense. O início da caminhada do América para se unir ao Volta Redonda na grande decisão do campeonato. O América precisa conquistar o segundo turno para estar nessa final contra o Volta Redonda para lutar pelo acesso. Já está ali no gramado Wellington Arruda com trabalho de reportagem ao final desse primeiro tempo. Fica à vontade, Well. Incisiva no ataque, depois deu uma diminuída no ritmo, criaram algumas oportunidades. O que faltou, na sua opinião, para abrir o placar nesse primeiro tempo? Acho que a gente começou bem a partida, controlando o jogo. Agora é manter, voltar melhor para poder fazer o gol. Você acha que está faltando o que ali na frente? Um pouquinho mais de tabela, forçar mais o passe? Qual é a sua opinião? Podendo caprichar mais no último terço, né? E se Deus quiser fazer o gol, sair com a vitória. Certo. Obrigado, Rômulo. Tá certo aí, Gonçalo. Rômulo conversando com a gente, jogador que foi importante aí na equipe do América nesse primeiro tempo. Jogadores já todos no vestiário, né? Alguns reservas aqui no campo de jogo, fazendo aquele trabalho de aquecimento. Galera, vamos agora ouvir lá o Hermes Júnior para ver o que a gente pode fazer nesse segundo tempo para voltar melhor e buscar essa vitória da equipe do América. Boa, Wellington Arruda, te espero aqui na cabine daqui a pouquinho para você comentar os principais lances do primeiro tempo de jogo. De 0 para o América, 0 para o Friburguense. Uma rápida pausa, você vai deixando o seu like no vídeo, a sua inscrição na América TV, curtindo todo o trabalho da equipe de comunicação e marketing do Mecão, que traz para você todo o dia a dia do clube. Diariamente, vídeos aqui no canal oficial do América no YouTube. Você participando, mandando a sua mensagem, bate aquele papo legal com a gente aqui ao longo do intervalo. De 0 para o América, 0 para o Friburguense. A gente volta já na América TV.
Tamo junto de volta aqui na América TV. Intervalo de jogo 0 pro América, 0 pro Friburguense. Os principais lances desse primeiro tempo já estão na tela. A gente não está vendo exatamente aqueles lances mais agudos que o América produziu ali no início da primeira etapa. Já já eles vão aparecer aí para você. Mas o Wellington Arruda já está aqui do meu lado, já fez ali a dupla função, né? Tá ali naquele esquema de namorar a girafa, né? Ali, vai, sobe tudo, vai lá, dá um beijinho, vem, desce aqui um tiquinho. Tá lá no gramado, tá aqui na cabine, tá fazendo a dupla jornada com Qualili, com qualidade, e tá aqui para comentar pra gente esse primeiro tempo de 0 pro América, 0 pro Friburguense, Well. É isso aí, tamo atacando em todas aí, né? O primeiro tempo, como disse aí até o Rômulo, né, durante a entrevista ali que a gente fez no intervalo, o América começou bem, né, cara? O início de jogo foi um início muito promissor. Criamos ali pelo menos umas duas, três oportunidades, até com o Guilherme, né? Durante a primeira etapa, onde a gente acabou não obtendo êxito nessas jogadas. Vocês estão vendo aí alguns lances desse primeiro tempo, né? Aqui, e aí um jogador que eu ia falar, o Andrei, né? Camisa número 7, tem sido uma peça importante na equipe, mas parou meio de ser utilizado nessa reta final de primeiro tempo. O América parou um pouco de atacar. Chegou até a inverter com o Guilherme. Inverteu. Agora nessa reta final, né? Exatamente, mas parou, né, de utilizar muito esses jogadores. Era um caminho que a gente falava aqui durante a transmissão. O Juan e o Andrei, né, estavam fazendo uma boa dupla aqui pelo lado direito de ataque da equipe do América, mas a equipe do Friburguense conseguiu controlar um pouco isso. Sigo achando que a equipe do Friburguense, no sistema defensivo, tem uma linha de 3 jogadores lá, né, depois fecha mais um ali com o volante, ficou fazendo uma linha de 4, mas ainda é uma linha um pouco bagunçada, né? O Friburguense corrigiu isso bastante durante o jogo, mas começou batendo cabeça e o América não aproveitou. Como o Rômulo disse ali, tá faltando caprichar no passe, né? Eu acho que além do capricho, tá faltando um pouquinho mais de aproximação, né? Quando o time adversário tá muito fechado, como vem a equipe do Friburguense, você tem que buscar uma tabela, tem que virar o jogo, tem que ter paciência para trabalhar essa bola. Não adianta ficar forçando bola a todo momento, e o América tá fazendo isso. Pega a bola aqui no meio campo, força numa ponta, força numa outra. Uma hora ou outra isso é necessário, né? Até para você pegar a zaga adversária de uma forma desprevenida. Mas tá fazendo isso a todo momento. Tem momentos ali que dá para buscar um passe mais curto, trabalhar a jogada, né? O Romulo vem se movimentando bem na frente, né? Mas assim, tá um pouco complicado essa questão do passe. E a gente precisa um pouco mais também de acionar o Rafael Carioca, né? Você pouco falou o nome dele, camisa 9 da equipe. Ia pedir a sua opinião sobre ele. Achei ele muito afastado da posição dele, muito longe da área. Exatamente, ele tá tendo que vir buscar o jogo, né? Muito por conta disso. Como a gente tem muitas bolas forçadas, né? Não tem tanta jogada trabalhada assim, né? Da equipe do América, ele acaba tendo que sair um pouco da função dele, tendo que vir buscar um pouco mais a bola para tentar participar do jogo. Mas quando a bola chega lá na grande área, a gente não está percebendo a presença do Rafael Carioca. Então, assim, alguns ajustes, começamos bem, terminamos não tão bem assim, mas dá para fazer alguns ajustes, corrigir alguns detalhes para o América conseguir essa vitória aqui na partida de hoje. Tem condição para isso. Tem toda a condição para isso, mostrou desde os primeiros momentos dessa partida contra o Friburguense. Intervalo de jogo aqui no Jurídico Coutinho, 0 para o América, 0 para o Friburguense. O americano vai perdendo em casa para o Sampaio Corrêa pelo placar de 2-0. O Maricá também vai vencendo fora a equipe do Angra dos Reis, 1-0 ao final do primeiro tempo. Um para Cabo Friense, 2 para o Gonçalense, 0 para o Macaé, 0 para o Artesul. São jogos rolando juntamente aqui com América e Friburguense. Jogos iniciais dessa Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca, que já tem o Volta Redonda classificado para a grande decisão após vencer a Taça Santos Dumont, o primeiro turno. Mandar um abraço aqui para o Ricardo Fernandes, o Felipe Machado, Rubem Tavares participando ao longo de todo o primeiro tempo também, como André Luiz Magalhães Soares, Vitor Gabriel está por aqui, Escudinho do Fortaleza ligado aqui conosco, tamo junto. Adriano Conceição, Rômulo Almeida, Robson Souza, Tiane Teixeira, o Luiz Freita, o Márcio Ronaldo. Valeu demais a você, perfil Diabo da Tijuca, tamo junto, tudo nosso. Valeu demais, o Alex Brasil perguntando, quantos sobem para a primeira divisão? Só o campeão da Série A2. Crueldade. É um campeonato ainda mais cruel a partir dessa temporada de 2022. Antes a gente tinha aquela figura nefanda da seletiva, né? Não temos mais a seletiva para a Série A do campeonato estadual, mas que era coisa de louco também, né? Também. Mas agora temos essa situação em que só o campeão sobe para a primeira divisão no ano que vem. O América
tenta aí disputar essa vaga contra o Volta Redonda na decisão. Para isso, precisa conquistar esse segundo turno, essa taça Corcovado, a começar por hoje, nesse jogo de primeira fase contra a equipe do Friburguense. Carlos Silva, ele é de São Gonçalo, tá gostando da transmissão, dizendo que tá, parece que tá dentro do estádio. Que legal. Valeu demais, Carlos, que é da cidade de nome mais bonito do Brasil. Tamo junto. Tem uma cornetada aqui também do Carlos. A gente registrou, Carlos. Tá? A gente tá ligado. Mas muito obrigado. Valeu, Djalma Filho, aqui dando parabéns pela transmissão. Obrigado demais. Tamo junto. É tudo nosso aqui na América TV. Vai aproveitando o intervalo, deixando o seu like no vídeo, isso, a sua inscrição no canal. Wellington Arruda. Tchô. É, torcedor do América, claro, muito exigente, né? Depois de um primeiro tempo sem gols, com oportunidades desperdiçadas, já tá ali pensando o que, que dá para fazer para a segunda etapa. O Hermes Júnior tem no banco de reservas hoje o Bruno, o Brian, o Cássio, o Pablo Augusto, o Renan, o Marquinho, o Magno Sampaio, o Matheus Dedo, o Samuel e o Lucas Lima, recém-chegado. É, você faria alguma modificação para o início do segundo tempo? Olha, eu buscaria uma modificação, principalmente no meio-campo, né, para poder acelerar essa transição para o ataque. E algo que me preocupa aí nesse intervalo de jogo é porque a nossa zaga agora, o Sheldon e o Caio, estão amarelados, né? Então você jogar o segundo tempo com a zaga amarelada é um pouco complicado. Então eu particularmente tentaria mudar um zagueiro pela questão do cartão, nem por ele estar jogando mal, mas é complicado você jogar com uma zaga amarelada no segundo tempo inteiro, né? E colocaria ele uma opção no meio campo, cara. Eu tentaria ali, dentro das opções que nós temos, cara, talvez o Matheus Dedo ali no meio para fazer essa função, né? Ele foi um atleta que entrou bem numa partida, né, na última partida do América, quase marcou um gol, inclusive. Ele até falou isso na reportagem que ele fez aqui na América TV, né? Então, assim, pode ser uma opção interessante ali, uma opção até de armação de jogo, de construção de jogada e também de velocidade, que é o que está faltando um pouco aí nesse primeiro tempo. Então pode ser uma opção interessante aí pro Hermes. Manchetes agora pulando aí em todas as redes sociais. O Wellington Arruda afirma que colocaria o dedo no meio. Intervalo aqui no Jurídico Coutinho, 0 para América, 0 para o Friburguense. Mais uma pausa, já já a gente volta com todo o segundo tempo da estreia do Mecão nessa Taça Corcovado, o segundo turno da Série A2 do Campeonato Carioca.
Tamo junto, de volta. Imagens ao vivo do estádio Jurite Coutinho em Mesquita, na Baixada Fluminense. Tarde de sol para a estreia do América nesse segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Por enquanto, 0 pro Mecão, 0 pro Friburguense. Vamos lá, nós! América já de volta aqui ao campo de jogo. Friburguense aos pouquinhos retornando também para o início dessa segunda etapa. O América que vai colocar em campo o Renan, número 16, a mexida do Hermes Júnior para esse início de segundo tempo. Renan, meia de 22 anos, o Renanzinho, jogador revelado aqui pelo América, esteve no início da temporada emprestado ao Serra do Espírito Santo. Vem aí para fazer o seu quarto jogo com a camisa do Mecão dentro dessa temporada de 2022, o Renanzinho. Deixa eu ver aqui no lugar de quem que vai entrar o Renanzinho. Já sobe a placa também, facilita muito a vida da gente, né? Mas me parece ser do Agu. É, eu ia falar isso. Exatamente. É isso mesmo. O Agu deixando, portanto, opção. Em definitivo, o gramado com a número 8 para a entrada do Renanzinho com a 16. É a mexida do Hermes Júnior para esse início de segundo tempo, que vai começar com saída da equipe do Friburguense aqui no Jurite Coutinho. O Agu não fez um bom primeiro tempo, né? Errou muitos passes. E aí o Hermes acaba mexendo exatamente no setor que a gente vinha comentando, né? Setor de criação ali no meio do campo. Botou uma opção diferente, que a gente falou do dedo, né? Em relação, ele colocou o Renan, né? Mas o Renan é um atleta também que faz bem essa função, vai dar um pouco mais de velocidade à equipe. Gostei da mexida. O Friburguense é o mesmo que começou e que terminou a primeira etapa de partida aqui no Jurite Coutinho. Tudo pronto. Vamos nessa, seu juiz. Partiu? Então simbora. Autoriza Daniel Wilson de Castro. Simbora, tá valendo o segundo tempo de jogo aqui no Jurite. 0 para o América, 0 para o Friburguense. É a primeira rodada da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Posse de bola já com o América nesse comecinho de segunda etapa. Rafael Carioca foi agarrado pelo Maurício Feijão. Falta em cima dele. A primeira cometida nesta segunda etapa. Caio Pacheco movimentando ao seu lado com o Léo Sheldon. Juan Rodrigues. Frank busca a tabelinha, se apresenta, faz o passe, Rafael Carioca na parede, não deu boa bola ali pro Rômulo, ele acaba desarmado. Recuperação do Friburguense que tenta acelerar, Jorge Luiz buscava o Rodriguinho, chega antes o Magdiel. Afasta provisoriamente o perigo, porque ela sobra com o Barroso, que faz o levantamento, Sheldon. Ajoelhou, tem que cabecear, né, meu filho? Meteu a cabeça na bola, tirou dali, ela sobrou nos pés do André, aí tem velocidade, tem habilidade, tem falta em cima dele. E aí vai ter cartão pro Cris. Aliás, pro Jean, camisa número 4 da equipe do Friburguense. Foi o Jean que foi dar o combate ali na frente e acabou cometendo a falta em cima do Andrei. Último recurso do zagueiro do Friburguense, porque o Andrei, quando pega e bota na frente assim, é um perigo danado, né, Uel? Exatamente, né? Se o Friburguense der esse espaço pro Andrei, é exatamente isso que ele gosta. Ele bota a bola na frente, ele é muito habilidoso. E aí tem que parar ele com essa falta aí. Se ele faz esse corte, ia ter duas possibilidades. Tinha o Guilherme abrindo pela uma ponta, tinha o Rafael Carioca chegando também. Então o zagueiro, acabou tendo que fazer a falta. Falta muito boa dali, ó. Não tá muito distante assim do gol, não. O Sheldon tá ali ajeitando a bola. Parece, acho que é o Magdiel por ali. Parece o Magdiel também ajeitando a bola. Boa possibilidade pro América. Boa chance de bola parada, tem o América, ajeita com muito, mas muito carinho, Sheldon. Coloca 4 jogadores na barreira, o Pedro Henrique. Comecinho de segundo tempo, o América em busca do primeiro gol. Cobrança autorizada, quem vem pra ela? Sheldon ou Magdiel, vem o Sheldon na bola. Manda por cima do gol, é só tiro de meta para o Friburguense cobrar. A batida foi boa, só faltou dar aquela descaída, né? Faltou o finalzinho, né? Faltou o finalzinho da curva.
Nosso reloginho parou ali em 14 segundos. Já já a gente traz o tempo atualizado nessa segunda etapa para você. Carioca. De primeiro, Rômulo movimenta aqui pela esquerda com o Magdiel. E a gente tem uma mudança tática também nesse meio de campo do América, né, Wellington? Com a entrada do Renan, em vez da gente ter uma base com dois volantes, o América agora passa a ter uma base com apenas um aqui. O Frank e dois meias mais adiantado. Já já você comenta porque o Friburguense vem chegando. Tentativa do passe do Renato, buscava inversão de jogada, chegou no meio do caminho a zaga do América para bloquear. Mihal faz o levantamento lá na ponta esquerda, mata bonito o Guilherme Barroso. Ajeita de lado, Renato veio bem no combate, o Renanzinho rouba essa bola, sai pro jogo América. Andrei já passou por dois, bota na corrida, na velocidade, ultrapassa também o terceiro, fez o lançamento pro Rafael Carioca, a posição é legal na área, rolou Guilherme, limpou pé direito, bateu Pedro Henrique no centro da meta para defender o goleiro do Friburguense. Se anima o torcedor no Juriti Coutinho. Na grande jogada do Andrei, liso demais. O garoto, camisa número 7 do América, limpou 3 no lance. O Rafael Carioca foi lúcido. A finalização do Guilherme ficou nas mãos do Pedro Henrique. O América volta a ser mais eficiente, volta a ser mais perigoso, como foi no início do jogo, como foi no início da primeira etapa, Wellington. É, exatamente, né? E mais uma vez eu destaco aqui o espaço que a equipe do Friburguense está dando para o Andrei, né? Agora vai vir duas alterações ali na equipe de Friburgo, a gente já passa aí a informação. Mas o Andrei, todo jogo de vez, está tendo espaço, né? E ele, nessa corrida aí, sabe como é que ele funciona. Ele é um muito, muito bom jogador nesse nível, assim. Então, interessante para a equipe do América esse posicionamento que a equipe do Friburguense está dando ali. Agora está entrando ali o Lucas Mineiro. Lucas Mineiro. Entrando, 14, saiu na vaga do Rian Silva. O Rian, isso, camisa número 8. E tem mais uma alteração, Carlos, ali, mas voltou atrás, né? José Carlos já aqueceu no primeiro tempo, o Afonso mandou ele sentar. Ele aqueceu, agora foi ali para a beira do campo de novo para entrar, volta, e o Afonso volta, mandou ele sentar outra vez. Aí ele chegou e falou, hoje não, Faro. Hoje não. Jorge Luiz levantou para a grande área, já está caído lá dentro. O jogador do América, arbitragem paralisa e pega a falta de ataque da equipe do Friburguense. Na marca de 4 minutos desse segundo tempo, você segue mandando a sua mensagem para a gente, deixando seu like no vídeo, a sua inscrição no canal. Tamo junto, é tudo nosso na América TV. Marcelo Garcia, Adriano Andrade, o Aloysio Rocha. Ai, Aloysio, não tem uma transmissão que a gente não leia isso. É o que eu tô imaginando. Paulo Fernandes. Tamo junto, tudo nosso. Guilherme faz o toque com Rafael Carioca, tentou a devolução de primeira, chega ali interceptando o Lucas Mineiro, na sequência o Frank roubou, o pé direito bateu pro gol, ela passa por cima da meta defendida pelo Pedro Henrique, que vai ter tiro de meta para bater. Marco Reis por aqui, Alan Miranda, tamo junto. O Léo, tio do Guilherme, tá ligado lá de Rio das Ostras, curtindo a transmissão com a gente, valeu demais. Tá faltando o sobrinho acertar ali na miudeza, no detalhe, essa finalização para botar o América na frente. Já teve 4 boas oportunidades do Guilherme no jogo. Tá aí ele com a bola. Um jogador taticamente muito importante no sistema do técnico Hermes Júnior. Ele recompõe muito bem, né? O sistema defensivo, muito participativo. Juan Rodrigues, Renanzinho de primeira, tapa com nojo, o André já levou vantagem, já girou bonito, conduz agora por dentro, limpa mais um, perde um pouco de terreno, aí na hora de ajeitar o passe ficou curto, o Renanzinho vem na dividida, aí o Frank chegou escorregando, a perna direita marcou a esquerda, desce o time do Friburguense, na vitalidade do Lucas Mineiro, adiantou demais, Caio Pacheco desarmou, não tinha ninguém na sobra, Mihal, Jorge Luiz, vira de frente pro lance, protege, cava a falta e ela vem. Falta a favor do Friburguense. Alô, Anderson Lisboa em Santos, litoral paulista.
Eliane Delgado, tamo junto, Josias Alves, é tudo nosso aqui na América TV. Vou falar só uma coisa pra vocês, hein? Vem o dedo aí. Deixa o like, miséria! Aproveita o dedo pra deixar o like, porque o dedo tá vindo pro jogo aqui. É isso, se bota o dedo pro jogo aí, ó, bota o dedo pra jogo! Deixa o like, quase 7 minutos desse segundo tempo. O Cris toma posição para bater direto. Vem o Cris, soltou a bomba, ela passa à esquerda do gol do Deola. Rapaz, o Deola deu um grito que me assustou, porque na hora que eu ouvi aquele silêncio, ele gritou assim, tá atrapalhando minha visão. Aí soltou a pancada, ele ficou parado, mas me deu um susto. E ele tomou um cartão amarelo? Que isso? É isso, porque ele tá reclamando com o árbitro do jogo, eu não sei. Que doideira, hein? Qual era a reclamação do Deola no momento da cobrança de falta? Ele agora toma um cartão amarelo, que eu confesso. Na minha cabeça, não, que não faz muito sentido. É, ele estava reclamando do posicionamento do jogador Fluminense, que estava atrapalhando ele. Enfim. E por que o árbitro tem que dar cartão amarelo por isso? Não entendi. Não entendi. Quase 8 minutos desse segundo tempo. Magdiel fica sem opção, vira de frente, faz o lançamento, busca o Guilherme ali no corredor. Chegando na antecipação, Maurício Feijão cutucando essa bola pela linha de lado. Vem mexida aí no América, vai deixar no gramado o Rômulo com a 10 para a entrada do Matheus Dedo, número 20. É a mexida que o Wellington Arruda pedia aqui no intervalo. E já já ele próprio comenta. Magdiel, com espaço para cruzar. Fez o levantamento, um toque de cabeça. Foi do defensor do Friburguense, foi do Jean. Afastando essa bola, mandando pela linha lateral. Lateral já cobrado para o Rafael Carioca, domina na área, estufa o peito, coloca no terreno. Está cercado por 2, 3 marcadores, ganha o escanteio. É canto bola, é escanteio para o América. Quase 9 minutos do segundo tempo. Vem aí para a cobrança do canto, o Magdiel. São 6 jogadores do América na área. Magdiel suspendeu na segunda trave. Subia por ali o dedo, subiu antes a zaga. E aí na sequência sobrou butinada ali em cima do Lucas Mineiro. Jogo parado e a falta marcada a favor do Friburguense. O Lucas Mineiro que entrou aqui para fazer a ala direita. E com isso o Lucas Melo tá fazendo aí a volância. Olha ele aí. Se manda com ela dominada. Rodriguinho de primeira, boa bola. Jorge Luiz. Falta em cima dele. Vai cavando as faltas com uma eficiência impressionante. O Jorge Luiz, aos 34 anos de idade, vai controlando as ações ali pela intermediária de ataque do Friburguense. Gera mais uma oportunidade de bola parada para a equipe da região serrana. Quase 10 minutos do segundo tempo. Alô, José Alves. Alô, Antônio de Campelo em Cabo Frio, na torcida pelo Mecão. Lucas Melo de perna direita. Agora vem ele pra bola. Bateu, acertou na barreira. Na verdade era o Rodriguinho na cobrança. Jean, bateu de longe. Explodiu em cima do Renanzinho. Ela sobra com o Guilherme. Esse é o Magdiel. Outra vez com o Guilherme, você ligado na América TV. Num oferecimento da Estrela Bet, a maior casa de apostas esportivas do Brasil. Utilize o seu cupom AFC, tem Estrela, para garantir 140% de bônus nas suas movimentações, nas suas transações na Estrela Bet, a patrocinadora oficial e Master do América na temporada de 2022. Sheldon, voltando o jogo lá atrás com o goleiro Deola. Faz o lançamento, coloca nos pés do Magdiel. Ele já limpa a marcação do Lucas Mineiro. Trouxe por dentro, que é por onde tem espaço. Virou meia direita, o lateral esquerdo da equipe do América.
Juan Rodrigues, cruzamento por baixo. Rafael Carioca, girou, bateu pro gol. Ele explode na marcação ou não? Não, no entendimento da arbitragem não, apenas um tiro de meta para a cobrança do Pedro Henrique. 11 minutos e meio, Wellington, e o América até aqui? É, o Hermes colocou a equipe um pouco mais ofensiva nesse momento, como você disse, apenas um volante ali, né, ficando na contenção, que é o Frank. O Renan fazendo ali um papel quase de segundo homem, com o Matheus Dedo ali circulando como um 10, né, o Guilherme e o Andrei também vira e volta trocando de posições. Tá uma equipe mais ofensiva, uma equipe mais leve, tá? Tá precisando da vitória, o Hermes conseguiu mexer bem, mas a equipe do América tá encontrando mais dificuldades em relação ao que tinha no primeiro tempo, né? Eu ainda sigo achando que precisa trabalhar um pouquinho mais essa bola, precisa ter um pouco mais de paciência, né? Às vezes parece que o time do América tá um pouco ansioso pro gol e acaba forçando bastante as jogadas. Agora tem mais presença ofensiva, tem mais jogadores para se aproximar, tem tudo para sair melhor resultado. Matheus Dedo, boa bola na frente, Guilherme com mais uma oportunidade, cara a cara, bateu pro gol! A participação do Matheus Dedo, colocando o Guilherme na cara do gol. Ele limpou o Pedro Henrique e bateu pra fora com o gol praticamente vazio. Tipo de chance que não se perde. Tipo de gol que não se pode desperdiçar num jogo como esse. Em casa, 13 minutos do segundo tempo, de novo para você o lance, como já estava batido o Pedro Henrique. E como o Guilherme bate essa bola à esquerda do gol. O Wellington já não dá nem mais para dizer, fazer aquela prece, né, de que, ah, que não faça falta. Já tá fazendo falta, 0-0. É, fazendo muita falta, o Guilherme em outras situações ele acabou se precipitando na hora do chute. Dessa vez ele teve muita calma, muita paciência, fez tudo certinho, limpou o goleiro, teve tranquilidade, na hora da finalização acabou pecando. Mais uma grande oportunidade que perde o América, mas assim, a gente até falava da aproximação de tabela, de jogadores estar um pouco mais próximos, já surtiu o efeito nessa jogada aí, só falta acertar a finalização. Vamos lá, Guilherme. Alguns resultados dessa primeira rodada da Taça Corcovado, segundo turno da Série A2 do Campeonato Carioca. Vamos só acompanhar essa chegada do América, porque o Rafael Carioca está levando vantagem sempre nessa parede. Ele fica reclamando de falta, a arbitragem não marca, só lateral para o Friburguense. Lá no Ferreirão, o Sampaio Corrêa com um jogador a menos, vai vencendo o americano pelo placar de 2-0. Em Angra dos Reis, no Jair Toscano de Brito, 0 para o Angra, 1 para o Maricá. Um para Cabo Friense, 2 para o Gonçalense. E 0 para o Macaé, 0 para o Arte Sul. Olari e Volta Redonda jogam amanhã na Bariri. Dá uma dica aqui para a galera. Nosso patrocinador no Estrela Bet. Tá valendo 2,35 América. A América tá em cima, hein? Opa! A América tá criando chance. Já teve duas oportunidades claras nesse segundo tempo. Tá com cheirinho de gol, quem sabe agora? Andrei lá pela direita, contra o Cris, levou no fundo, levantou, ela passa por toda a extensão da área. Renanzinho se esforça, evita a saída do outro lado, tentou canetar. Solta a bola, Renan! Aí fecha as pernas, coração, o Lucas Mineiro trava o lance e bate pra frente. Rodriguinho tentou limpar, o Frank chegou no combate, cede o lateral em favor do Friburguense. Na marca de pouco mais de 15 minutos desse segundo tempo. 0 para o América, 0 para o Friburguense. E agora falta marcada em favor da equipe visitante. Performance do América melhorou, mas o gol ainda não saiu, né, Wellington? Melhorou, melhorou. As substituições estão surtindo efeito. O América está conseguindo novamente buscar esses ataques, ser mais participativo no ataque. Tem mais presença ofensiva, está pisando mais na área. Assim, melhorou significativamente, né? A gente está vendo uma melhora significativa na equipe. Só falta, mais uma vez, repetitivo, mas é verdade, só falta um pouco mais de calma na finalização. Mas as substituições deram efeito. Tivemos um cartão amarelo ali mostrado para o Hermes Júnior.
por reclamação na jogada anterior. Foi pro banco, foi pro banco. Algum integrante da comissão técnica ali. Ah, então perfeito. Boa. Frank, rapidinho com o Renanzinho. O passe não chega no destino. Bola cortada pela marcação do Friburguense. Se esforça o Frank. Tabelinha, Jorge Luiz na frente. Falta em cima dele. E vai vir cartão aí pro Renanzinho. Amarelo pro camisa número 16 do América. Renato Bordoni, Frederico Fonseca, Josias Alves, Rafaela Costa, Rubem Tavares. Rubem tá aqui perguntando pro Wellington. Wellington, melhorou o quê? É, melhorou o ataque, né? Mas vai melhorar e melhorar mesmo quando o América fizer 1-0, né, cara? Seu like é muito importante. Acho que quando a gente chegar a 600 likes, melhora bem, hein? Aí sai o gol. Tá posicionado pra cobrança aí o Jean. Dessa vez só ele, só o zagueirão, camisa número 4 do Friburguense. Pra pegar firme nessa bola, pra bater de longa distância. Coloca 4 na barreira o Deola. Cobrança autorizada pro Jean. Partiu pra bola, pé direito, soltou a bomba. Por baixo ela desvia na barreira, vai embora pela linha de fundo. É escanteio a favor do Friburguense. Quase 18 minutos, você ligado com a gente. Vamos lá, vamos chegar nessa meta dos 600 likes. Depois a gente dobra a meta. 600 likes pra sair o gol do Mecão, quem sabe? Levantamento feito pra área. Tira de cabeça Rafael Carioca. Aparou perigosamente pra entrada da área. O Magdiel, Jorge Luiz tentou bater. Ele explode na marcação, ficou reclamando de pênalti. A arbitragem manda seguir. O América desce em velocidade pela esquerda. Guilherme, passa em profundidade pro Matheus Dedo, sai do gol. Pedro Henrique espana essa bola, bate pra frente o goleiro do Friburguense. Aos 18 minutos e meio desse segundo tempo, o América aos pouquinhos está encontrando o seu espaço. O América aos pouquinhos está conseguindo chegar com mais perigo, com mais chance de finalização. Esse gol está com toda a pinta de que vai sair. Andrei. Gonçalo, só para confirmar, o cartão foi para o Guto Mendes, preparador físico da equipe do América. Boa, Wellington. Dedo, pé direito, bom passe na área, Andrei limpou, bateu para fora. É mais uma oportunidade perdida pelo América. Agora não estava fácil para o Andrei, né? O passe do Matheus Dedo foi sensacional. O Andrei domina já limpando a marcação, mas aí tem que bater de perna esquerda, que não é a preferida. Meio desequilibrado. Manda embora pela linha de fundo, é tiro de meta para a cobrança do Pedro Henrique. Que sente o momento, né? Sente o momento do América. Reclama ali da calibragem da bola. Troca, demora um pouquinho mais para a cobrança desse tiro de meta. Tenta esfriar também um pouco o ímpeto da equipe americana nesse momento do jogo, né, Well? É, dá uma segurada. O Dedo entrou muito bem no jogo. Tá fazendo essa aproximação que a gente tanto falava, né? De ter um jogador ali mais próximo. Ele tá rondando ali a grande área. Tá aparecendo como opção ofensiva. Tá distribuindo passes também. Melhorou essa situação do América. A substituição do Dedo aí, a entrada do Dedo no jogo, vem causando um efeito bem positivo. Falta a finalização, mas o América tá construindo jogadas, tá animando. Vamos lá. Eita, que balão sensacional. Nossa. Do Rodriguinho. Limpou o lance, pintou na área. Solta, deixa de lado. Jorge Luiz busca jogada de linha de fundo. Pintou, cruzamento por baixo de ala. Era o Renato lá pela ponta esquerda. O camisa número 9 apareceu por lá, fez uma jogada extremamente perigosa. O Deola foi bem demais no lance. Guilherme, América tenta a resposta rápida. Magdiel, não tem espaço para progredir, vai recomeçar o lance. Caio Pacheco. A galera aqui no chat está falando, Gonçalo, do Marquinhos. Marquinhos também pode ser uma opção, né? Um jogador de bastante velocidade. É o que está precisando o América nesse momento, né? De repente até colocar o Marquinhos na lateral esquerda aqui, né? Para dar uma força ofensiva, pode ser o caminho mesmo. É isso. Ainda não chegamos nos 600 likes, hein? Estão no aguardo. Guilherme deixou um pezinho ali em cima do jogador do Friburguense, o Jean, que está se queixando, está caído, está querendo
arrumar ali uma história pra cima do jogador do América, que deu a chance, deu a sopa pro azar. Não poderia ter feito isso aí não, o Guilherme. Djalma Filho, ó, faça como ele, dê o seu like. 435 likes. Aqui no meu já subiu para 455, mas dá para muito mais, tem caixa para muito mais. Valeu, Paulo Galinucci, tamo junto. Américo Filho, Adriano Andrade, Marcos Ivan, quem sabe agora América. Magdiel suspendeu, Sheldon de cabeça, para fora! Ela passa à esquerda do gol do Pedro Henrique. Mais uma finalização perigosa do América nesse segundo tempo. Dessa vez com o Sheldon. Levantamento veio na medida do Magdiel pro Sheldon. O Sheldon apareceu, meteu a cabeça nela, 1,85m de altura. Por muito pouco não colocou no cantinho do Pedro Henrique. E o América agora vai diversificando, né? Chega com bola no chão, chega com bola parada, chega com bola aérea. Chega agora pela direita com o Juan Rodrigues. Busca o levantamento, ele explode, carimba na marcação. Volta com o Frank. Tem opção aqui na esquerda com o Magdiel. O passe não foi muito legal. O Magdiel se esforça, consegue o domínio. Tentou adiantar, o Lucas Mineiro intercepta essa bola. Saiu. Meu Deus. Rodriguinho. Mete na caixa do Renato. Ele ajeita bonito, bota na grama, tá cercado por dois, sofre a falta. Essa bola saiu muito aqui. Vamos ver? Será que esse ângulo aí vai ser conclusivo? O Lucas Mineiro trava, puxa. Essa bola saiu. Veja de novo o Lucas Mineiro aqui pela direita. Deu tapa, tentou passar no meio de dois jogadores. E a arbitragem está pegando a falta em cima do Magdiel. O América tem pressa. E o árbitro paralisa para ver quais as condições ali do Magdiel, que ficou caído no lance. Daqui a pouco vai entrar o Toshiya Tojo. E o quarto árbitro agora está x9ando, hein? X9ando alguém no banco de reservas. O quarto árbitro está meio bolado ali. Ele está ali gritando com o jogador. É o Agu. Vai ficar discutindo. É o Agu, né? Camisa número 8, que tomou cartão amarelo. O cara, a bola sai toda, o cara reclama e tá errado. Um dia eu vou entender isso. Ainda tomou cartão. É isso. Tá bom, então. Quem é que vem aí, Wesley? É o Toshiya. Toshiya Tojo. Jogador japonês da equipe do Friburguense já há algum tempo, né? Sim. Atuando com a camisa do Friburguense, a gente já conhece de outros carnavais. O Toshiya. Vem aí já o atacante japonês de 29 anos. Ele é listado como atacante de modo geral, né? Mas joga um pouco em todas o Toshiya. Que além do Friburguense já atuou também na Portuguesa da Ilha, aqui no Rio de Janeiro, e no Havaí, lá de Santa Catarina. Acho que não vem mais não, tá? Ele se preparou. O Afonso tá meio indeciso, né? Nessa primeira partida dele como treinador do Friburguense, ele já chamou o José Carlos duas vezes e desistiu. Agora fez a mesma coisa com o Toshiya. Toshiya vai entrar hoje, Afonso? Hoje não, Faro. As 25 minutos do segundo tempo. Vem aí pra cobrança de falta o Deola. Lançamento na direção do Rafael Carioca. Tá ganhando todas pelo alto. Conseguiu cascar de cabeça, mas ela fica nas mãos do Pedro Henrique. Alô, Marcos Gabriel, Wallace Eduardo. O Edmilson Santana. Tamo junto, valeu demais. Magdiel. Tenta o lançamento na direção do Rafael Carioca. Até conseguiu ali o domínio, mas veio a marcação do Lucas Mineiro tocando essa bola pela linha lateral. É arremesso para o América cobrar. Você está vendo em destaque por ali o Guilherme. Magdiel recomeça. Com Caio Pacheco. Vem aí duas alterações já no América. O Pablo vem para campo. É uma delas. Já a gente confirma as duas próximas alterações na equipe do Mecão. Pelo time do Friburguense, o Renato caiu. O América segue.
Agora o árbitro paralisa para atendimento ao camisa número 9 do Friburguense. Samuel e Pablo. Ah, isso. O outro é o Samuel. Vem aí mais duas alterações promovidas pelo Hermin Júnior na sequência desse segundo tempo. Quase 27 minutos na segunda etapa de partida. Agora vem aí o Toshia. E vem aí o José Carlos também. Os dois que refugaram, aparentemente, agora vão para campo, vão entrar com a camisa do Friburguense. Pelo América, o Guilherme vai deixar o gramado com a 11 para a entrada do Samuel, 21. E vem aí o Pablo com a 15. Vamos ver no lugar de quem entra. No lugar do Rafael Carioca, já bem desgastado, né? O Rafael Carioca, a gente comentou, né, Wellington? Fez um primeiro tempo muito distante da área, correndo um espaço maior de campo. Nesse segundo tempo, mais acionado. Vai deixando o gramado aí para a entrada do Pablo. É, não conseguiu participar muito do jogo. Nesse segundo tempo ele até entrou um pouquinho mais no jogo, né? Mas estava muito marcado. E como você disse, saiu muito desgastado, porque ele teve que sair a todo momento da grande área, né? Para buscar um pouco mais as jogadas. Então, hoje não foi uma boa partida aí para o Rafael Carioca. Renato e Lucas Melo saindo para as entradas do José Carlos e do Toshia na equipe do Friburguense. Trabalha a bola a equipe do América. 28 minutos desse segundo tempo. Na estreia do América no segundo turno, por enquanto nada de gol, 0 a 0. Renanzinho. Bate para frente, divide pelo alto Barroso, ela volta com o Renanzinho, tentou o lançamento longo, pegou o Samuel, voltando para receber. É a bola que fica tranquila sob domínio do Pedro Henrique. Na primeira do Toshia, derrubado, a falta marcada em cima dele, falta cometida pelo Magdiel. Nos demais jogos, segue tudo como dantes. 2 para o Sampaio Correia, 0 para o Americano. 1 para o Maricá, 0 para o Angra dos Reis. 2 para o Consalense, 1 para a Cabo Friense, 0 a 0 para Macaé e Artissul. Jogadores do Friburguense reclamaram de um toque de mão do Frank. A arbitragem mandou seguir. Tem lateral já cobrado a equipe de Nova Friburgo. Cercado por dois, o Toshia. Acabou desarmado. Samuel. Magdiel. Ele no combate, o Jorge Luiz cometeu a falta em cima dele. 29 da segunda etapa. O Wellington, não foi uma mexida tática do Hermin Júnior, né? Algo mais para dar novo fôlego, para dar novo gás. E quem sabe um pouquinho mais de sorte, a sorte que o Guilherme não teve no jogo hoje. É, exatamente. Segue o Frank ali no meio campo como um volante de contenção. O Diego, né, fazendo ali uma jogada mais de construção de jogada, junto com o Samuel também, ele também chegando. Então assim, não mudou muito taticamente não, mas as peças mesmo, né? O novo fôlego, como você disse, tá precisando, né? O time tá bem desgastado já, tá correndo bastante, isso a gente não pode negar. Tá precisando realmente de um fôlego novo, pode ser essa saída aí. Mas voltou a baixar um pouquinho o nível de intensidade no ataque, né? A gente estava atacando bem mais, a equipe do Friburguense já deu uma segurada novamente nisso. Na marca de 30 minutos deste segundo tempo, 0 para o América, 0 para o Friburguense. Você participando com a gente, ainda muito longe dos 600 likes, hein, gente? Deixa o like aí, se inscreve no canal. Fique com a gente na América TV. Marcelo Garcia e Rogério Cassuriaga. Entrem num acordo aí vocês dois. Alexandre Vieira, Denis Santos, Américo Filho, Anny Ribeiro, Joel Pessata. Um abraço lá pra galera em Guiricema, Minas Gerais. O América tem escanteio pra cobrar. Aos quase 31 minutos, vai jogar essa bola para dentro da área da equipe do Friburguense, o Samuel. São 5 jogadores do América lá dentro da área. Cobrança autorizada, perna esquerda do Samuel na bola. Na segunda trave, buscou o Caio Pacheco, tocou de cabeça. Ela fica nas mãos do Pedro Henrique. Ele busca a ligação direta na direção do Toshia. Magdiel limpa o lance de cabeça.
E aí o Matheus Dedo já está sendo agarrado pelo José Carlos. É falta em favor do América. Magdiel. Trabalhando essa bola no campo de defesa do América. Você ligado na América TV no oferecimento da O Água. Já já vai aparecer na tela, porque agora quem aparece na tela é o Mecão. Cruzamento feito direto pro gol. Ela passa por cima do gol defendido pelo Pedro Henrique. É só tiro de meta. Ó, água. Água alcalina e isotônica. Nutraceut, que equilibra os sais minerais do seu corpo. Ó, água. Patrocinadora do Mecão, tá com a gente. Em mais uma transmissão da América TV, conheça os produtos e adquira lá no site da O Água. É só escanear o QR Code que está na sua tela. Bola viva fica aí nos pés do Jorge Luiz. É o friburguense quem tem a posse. Faz boa abertura pela esquerda. Barroso busca o levantamento. Ele explode na marcação do Juan. Fica no peito do Frank, que já coloca no terreno. Aciona o Matheus Dedo. E dele para o Renanzinho. Solta jogo aqui pela esquerda com o Magdiel. Se apresenta o Frank. Tô com a impressão de que o Frank meteu aquela fantasia de defunto, El. Meteu aquele algodão na narina, ali pra parar de sangrar, né? Sangramento depois de um choque que ele sofreu no primeiro tempo. Não pode ser confundindo aí que tem um cemitério aqui perto, né? Exato. Opa. Que chegada do Toshiya, hein? Deus a Deus! Que saúde, meu garoto! Toma cartão amarelo aí por essa entrada pra cima do Magdiel. O América trabalha mais uma posse de bola ali no campo de defesa. Já vamos com 33 desse segundo tempo. Dessa vez não teve domínio o Andrei. Recuperação ali do Barroso. Ele deixa mais atrás com o Cris, que bate pra frente, né? Não chegou a ser um lançamento ali pro Rodriguinho, não. É só lateral já cobrado pelo América. Dedo tentou dominar já driblando o Andrei. Dessa vez o Cris estava atento. Fecha a porta para ele. Recupera a posse de bola para a equipe do Friburguense. O América pressiona. O Cris cai e a arbitragem marca falta em cima dele. Para o desespero e a revolta do torcedor americano presente às arquibancadas do Jurite Coutinho. Virando drama, né? Como é dramático também esse jogo e esse resultado para o América, que precisa confirmar esses mandos de campo, conquistar os três pontos dentro de casa, algo que faltou no primeiro turno do campeonato, né, Wellington? Sem dúvida, né? A gente vem pecando com isso há algumas temporadas, eu diria, né, Gonçalo? O América sempre deixa passar alguns pontos batidos assim, início de rodada, né, em início de campeonato, melhor dizendo. E lá no final faz uma falta, né? Então vamos torcer para que esse filme não se repita aqui, né? Todo respeito à equipe do Friburguense, mas o mando de campo é do América. O América tá mais incisivo no jogo, né? É uma equipe melhor em relação à equipe do Friburguense na partida, mas precisa marcar o seu gol. Matheus Dedo caiu, queria a falta. A arbitragem pega só o lateral já cobrado pelo Friburguense. Magdiel já roubou rapidinho também. Acabou a falta e a arbitragem dessa vez se marcou todas em cima do Jorge Luiz. É obrigado a manter o critério e marcar também aqui para cima do Magdiel. América tem pressa, movimenta rapidamente ali no campo de defesa. Caio Pacheco pede opção, vem buscar essa bola o Samuel, de costas para o marcador. Ajeita de lado com o Magdiel. Pablo recuado, centroavante do América, não achou ninguém para fazer a parede, segurou até sofrer a falta. O jogo vai ficando mais picotado nessa reta final, o físico vai caindo, assim como a tarde, assim como o sol aqui no Jurite Coutinho. Já vamos nos aproximando das 15 para as 5 da tarde no horário de Mesquita na Baixada Fluminense. Um belo entardecer, um belo pôr do sol vai aparecendo aqui na Casa do América, no estádio Jurite Coutinho, aqui próximo à estação de Edson Passos. Toshiya perde o lance, melhor para o América. Samuel esticou com o Andrei, não conseguiu o passe. Ela fica nos pés do Cris.
Você falava sobre a queda de volume ofensivo do América no jogo. É uma história que se repete em relação ao que vimos no primeiro tempo, Wellington. É, o filme está bem parecido mesmo, né? A gente teve esse mesmo desenho no primeiro tempo. As mexidas do Hermes transformaram a equipe um pouco mais ofensiva, a equipe conseguiu criar algumas oportunidades, mas deu o break de novo, né? O problema é que agora deu essa diminuída ofensiva e o Fluminense vira e volta indo lá assustando, né? Então tem que ter muita atenção aí. Aí está na hora de repente pensar já numa nova substituição aí, botar gás mais novo. Mais uma para fazer o Hermes Júnior. Exatamente, né? Botar mais algum gás novo aí para buscar uma vitalidade maior nesse fim de jogo. 37 minutos, o Wellington falou que o Friburguense tem assustado em alguns momentos, agora tem falta para cobrar lá pela esquerda. A área do América, você tá vendo aí o Deola, experiente goleiro americano orientando a formação da sua barreira, com dois jogadores. Lá vem bola levantada na área do Mecão, já a última mexida do técnico Hermes Júnior, a gente informa para você. Antes o levantamento, cruzamento feito para a área, desvio, tira a zaga do América. Apareceu ali para fazer o corte de cabeça e sentiu, hein? E sentiu o Frank. Vai entrar o Sampaio na equipe do América. Sampaio, vem aí no América. Saindo o Frank. E o Hermes Júnior não quis nem saber. Saiu o volante mesmo para entrar o atacante. Lateral cobrado para a área. Chega o Pablo para afastar o perigo lá. De perto da área do América. Pedro Henrique está longe do gol. Conseguiu um bom passe ali para o Guilherme Barroso. Cris. Por elevação, a bola chega aí aos pés do Léo Sheldon. Faz bom lançamento, hein? Excelente bola para a velocidade do Sampaio aqui pela esquerda. Tá no mano a mano. Encarou. Lindo passe. Samuel bateu para fora. Na jogada dos dois atacantes que entraram há pouco no jogo, o Samuel com um pouquinho mais de tempo. O Sampaio que acabou de cruzar no gramado do Juriti. Pintou o passe do Sampaio, a finalização do Samuel, a bola na rede, mas pelo lado errado, você vai ver de novo, ó. Linda bola do Sampaio envolvendo a marcação e o Samuel não quis saber, dois toques na bola, soltou a bomba, mas mandou na rede pelo lado de fora. Já mostrou serviço aí o Sampaio, Wellington. É, entrou ligado no jogo, um bolão do Sheldon, né? Achou muito bem o Sampaio aqui. Ele foi muito bem na jogada, pena que a finalização mais uma vez não saiu correta. Mas é isso, América agora deu uma recuada ali. Me parece que, na verdade, foi o... Acho que foi o dedo, né? Que foi um pouquinho recuado ali. Não consegui nem ficar... Ah, não, foi o Renan. O Renan foi um pouquinho mais recuado no meio campo, né? Coloca o Sampaio no jogo no lugar do Frank. Agora é ataque com tudo e é isso, amigo. Fecha os olhos aí, reza pra Deus, vamos pro ataque, vamos buscar esse gol. É a calça de veludo. E o bumbumzinho de fora, não tem jeito. A América vai com tudo pra cima ali do giro do André Clarinho, pé direito, bateu o Pedro Henrique. Como é ensaboado o André, arruma espaço onde não tem, limpou o lance, bateu, agora chega o Friburguense. Já subiu a bandeira, tá marcado o impedimento do Toshiya. É impressionante a temporada que vai fazendo o Andrei com a camisa do América. O jogo, então, nem se fala, Wellington. É, muito bem no jogo. Principal destaque do América, sem dúvida alguma, né? Agora, tô lembrando aqui, não sei se você já viu, o Gonçalo, os torcedores aí de algum time de fora do país com a setinha no gol. A gente começar a fazer isso aqui, né? A bola não entra, meu amigo. Tá faltando pouco. Tá faltando... detalhe, talvez o detalhe seja esse, seja apontar. Renanzinho buscava lançar o Sampaio, corte feito pela marcação do Friburguense. Dedo reaproveita, Juan rapidinho com o Renan. Faz logo a abertura aqui pela esquerda. Samuel tem opção ao seu lado, na passagem do Magdiel ou mais à frente com o Sampaio. Ele trabalha com o lateral que volta. Samuel, nossa, chegada firme ali do Maurício Feijão cometendo a falta. Em cima do Sampaio, a arbitragem disse o quê? Que é só lateral? Agora caíram dois jogadores do Friburguense, né? O próprio Maurício Feijão e também o Mihal. Jogo parado. Será que vem aí mais uma alteração ou mais duas alterações na equipe comandada pelo estreante Afonso Galhardo? Estão posicionados ali o Israel e o Alan. Sabe aquela música, o Coral de Anjos, o El?
No coral de anjos cantou uma linda canção de amor. Que isso? Tá me lembrando isso aqui, cara. Magdiel, Samuel, agora vem aí o Israel. Tá no tom, hein? Impressionante. Lembrou aquela escola de samba lá de São Paulo, Tom Maior. Obrigado, obrigado. Então, o Mihal já tá aqui fora do campo. Vamos ver se o Maurício Feijão também vai sair nessa dupla de substituições aí na equipe do Friburguense, aos 42 minutos praticamente desse segundo tempo. O quarto árbitro está apontando ali a saída do Mihal com a 7. Para a entrada do 19. Ah, o 19 é o Cachoeiras. E o 20, Israel, entrando aí na vaga do Barroso. Sampaio, desce o América. Passe ruim, o Renanzinho reaproveita. Caio Pacheco. Outra vez com o Sampaio. Caio tem liberdade, é jogador que também conhece a posição de meio de campo. Tentou tocar e passar e deixou a zaga desguarnecida. Rodriguinho leva perigo o contragolpe do Friburguense. Aos 43 minutos, praticamente lançamento para o Toshia. Botou na frente, a arbitragem não viu o toque de mão. Toshia recua para o Rodriguinho. Busca jogada de linha de fundo. Juan Rodrigues agora fecha o espaço para ele. Ele chuta em cima do jogador do América para ganhar o lateral. Defesa! 43 minutos desse segundo tempo. Tem posse de bola ao Friburguense no campo de ataque. Já estamos na reta final do jogo. Nada de gol aqui no Jurite. 0 para o América, 0 para o Friburguense. Israel ajeitou mais atrás. Pintou levantamento do José Carlos. É só tiro de meta para a cobrança do Deola. Quase 44 minutos. Tá com ela o Sampaio. Rolou por dentro. Renanzinho, falta em cima dele. Teremos 5 minutos de acréscimo. Vamos até os 50 nessa segunda etapa. E o América chega. Pablo na tabelinha para o Andrei. Chega na dividida, ganhou o lance, tentou levar na linha de fundo. Briga ali contra o Israel, ganha o lateral em favor do América. São os instantes finais, as últimas oportunidades para o América buscar o seu gol. Buscar a sua primeira vitória na Taça Corcovado. Espana mais uma vez a defesa do Friburguense, olha o contragolpe, Rodriguinho. Não povou o campo de ataque, a equipe de Nova Friburgo, Rodriguinho prende e sofre a falta. E vai ter mais uma vez uma chamada de atenção no banco de reservas. Finalmente o cartão vai ser para o Hermes Júnior. Ó, já teve cartão amarelo para o Guto Mendes, já teve cartão amarelo para o Agu depois dele ser substituído já no banco de reservas. E agora o cartão amarelo para o técnico Hermes Júnior da equipe do América. 44. Já vamos nos aproximando dos 45 minutos deste segundo tempo. De 0 para o América, 0 para o Friburguense. Levantamento feito para a área, toque de cabeça do Lucas Mineiro. É só tiro de meta para a cobrança do Deola, que tem pressa demais. Uma vitória é importantíssima para o América. Rebate de cabeça o Jean. Banco avisou para o Lucas Mineiro que ele estava sozinho. Não estava tão sozinho assim, que o Magdiel estava em cima dele. Mas é lateral aí para o América cobrar. Matheus Deiro já foi puxado, né? Desde o começo do lance. A arbitragem paralisa rapidamente e marca falta. Vem para a cobrança o Caio Pacheco. Quer bater, o Toshia não deixa. Aí ficou liberado, empurra, empurra. Vai finalmente para a cobrança o Caio Pacheco. Faz o lançamento longo, busca lá a movimentação do Pablo. Tira de cabeça o Jean. Lucas Mineiro. Não matou muito bonito essa bola, o dedo deixou curta. José Carlos limpa do campo de defesa do Friburguense. Ela volta para o América. 46.
Já foi-se embora o primeiro minuto de acréscimo. Vamos até os 50, cinquentinha, cinquentão nessa segunda etapa. Tentativa do lançamento à frente, o Cris rebateu bonito a beça. Toshiya brigou pelo alto, ganhou o lance, não tem falta. Vai passar com ele o Jorge Luiz, bola pra ele, pé esquerdo, bateu. Deu! Salva o América no momento crucial, na finalização mais perigosa do Friburguense em todo o jogo. O Toshiya brigou pelo alto e ganhou. O Jorge Luiz ainda teve fôlego aos 34 anos, 47, quase do segundo tempo, para meter esse chute cruzado e forçar o Deola uma defesaça. É escanteio para o Friburguense. 47 minutos da segunda etapa. Vem bola na área da equipe do América. Tá posicionado para cobrança o Jorge Luiz. Não tem pressa. O Friburguense vai faturando um pontinho fora de casa na sua estreia nesse segundo turno da Série A2 do Campeonato Carioca. Jorge Luiz levantou na segunda trave, ela passa por todo mundo, chega lá no peito do Jean. Por baixo a marcação do Juan Rodrigues, consegue cutucar. O Andrei tentou o balão, nada feito, desarmado. Israel de longe, o Deola só acompanha. É tiro de meta para a cobrança do goleirão do América. Quase 48, você está vendo de novo ali a tentativa de balão do Andrei e a finalização de muito longe do Israel. A bola está em jogo, a bola está em campo. Juan Rodrigues solta ali pela direita, Andrei tenta o lançamento, já muito desgastado no jogo, jogador que foi muito acionado, que quis o jogo, que procurou as jogadas ofensivas nesse segundo tempo. O Andrei certamente vai estar na lista para você escolher a estrela do jogo do América, a estrela do jogo Estrela Bet nas redes sociais do Mecão. Juan Rodrigues pede opção. Agora se aproxima o Matheus Dedo. De primeira solta o jogo com o Samuel. 48 e meio. Um minutinho e meio para acabar o jogo. Magdiel tomou a frente, recebeu, bateu cruzado, escanteio. Vibração geral no banco do Friburguense com esse corte do Maurício Feijão pela linha de fundo. Escanteio pro América. De novo para você o lance, a comemoração do Maurício Feijão, 49 minutos da segunda etapa. E vem de novo a maca aí para retirar o Maurício Feijão, só que não. Vem mais um minutinho, hein? Vamos até o 51. A arbitragem aponta mais um minuto de acréscimo, vamos até o 51 nesse segundo tempo. Vem para a cobrança do escanteio o Magdiel. Quem sabe agora? Levantamento feito na entrada na pequena área. Sai do gol. Pedro Henrique mete o murro na bola, alivia pelo Friburguense. A sobra é do Samuel. De costas para o Jorge Luiz. É obrigado a recuar com o Deola. Vai para o lançamento cumprido. Buscando a movimentação do André aqui pela esquerda. Lucas Mineiro toca de cabeça. Ela está viva. Magdiel domina, faz novo levantamento pro Pablo, mais alto que ele subiu o Jean, ela sobrou, chega antes do Matheus Dedo a marcação, aí emendou, Samuel mandou pra arquibancada. Final de jogo no Juriti Coutinho. 0 para o América, 0 para o Friburguense. O América estreia nesse segundo turno deixando alguns pontos dentro de casa. Não vence a sua partida inaugural na segunda metade do campeonato jogando aqui no Juriti. Deixa escapar dois pontos num jogo em que praticamente só ele atacou. O Friburguense teve apenas uma chance perigosa agora no finalzinho. Uma grande defesa do Deola na finalização do Jorge Luiz. O América teve algo como 6, 7 oportunidades de gol ao longo desse jogo aqui no Juriti Coutinho, ao longo dessa partida aqui em sua casa em Mesquita. 0 para o América, 0 para o Friburguense. O Wellington Arruda está lá no gramado, já vai trazer personagens
desse jogo com a camisa do América. Encerrado já no Ferreirão, 2 para o Sampaio Correia, 1 para o Americano. Em Angra dos Reis, 0 para o Angra, 1 para o Maricá. Aí bola já em... Não, também encerrado já esse jogo. Cabofrense e Consalense, 1 para Cabofrense, 2 para o Consalense. 0-0 para Macaé e Artesul, todos os jogos já encerrados. Por essa primeira rodada de Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Lembrando que amanhã, Olari e Volta Redonda fecham esta primeira rodada do segundo turno do Campeonato Carioca. Só aguardando o posicionamento ideal lá do Wellington Arruda para entrevistar um personagem do América. Ah, pronto. Fica à vontade, Wellington Arruda. Beleza, Gonçalo. Estou aqui com o Magdiel, lateral esquerdo da equipe do América. Magdiel, o que falar depois de um jogo desse? O América tentou, criou oportunidades, diversas chances desperdiçadas e acaba saindo com 0-0 no placar. Cara, a gente sente muito, né? A gente vem trabalhando essas duas últimas semanas aí na pausa da competição. A gente vem trabalhando para tentar chegar hoje e conseguir sair com os 3 pontos, né? A gente tem a infelicidade de ainda não conseguir pontuar em casa. Mas foi um grande jogo, né? De duas grandes equipes. Propomos o jogo, né? No primeiro tempo. Tivemos algumas oportunidades, não fizemos. Segundo tempo também, na minha concepção, a gente teve total domínio do jogo, né? Infelizmente também tivemos algumas escapadas ali, não conseguimos fazer o gol. Mas, cara, levantar a cabeça, né? Tem mais alguns jogos aí pela frente, esse foi o primeiro. A gente sente muito não ter ainda conseguido vencer em casa, mas é trabalhar forte agora esse resto de semana para chegar sábado lá em Petrópolis, contra a boa equipe do Petrópolis e, cara, sem sombra de dúvidas, sair com os 3 pontos. Como é que funciona também essa parte psicológica, né? Para o torcedor, ele acaba lembrando do enredo que teve no primeiro turno, né? Que a equipe do América acabou também deixando pontos aqui dentro de casa e agora o segundo turno começa. Mas vocês dentro de campo precisam ter um psicológico muito forte para poder, né? Como você disse, já tem um próximo jogo, vocês precisam reagir, precisam conquistar a vitória. Como é que funciona o psicológico do atleta também nesse momento? Cara, eu acho que é muito do atleta de alto nível, o mental, né? Nesse momento de cobrança, a gente tem que ser forte mentalmente, como eu disse, eu acabei de dizer. Boa parte do atleta passa pela mente. E o torcedor, ele está no direito dele de cobrar. Ele vem, paga o ingresso, ele apoia incansavelmente. Apesar de a gente não ter pontuado dentro de casa ainda, assim, né? Não ter conseguido vencer dentro de casa, ele não deixa de estar aqui presente, apoiando. E o torcedor está no direito dele. A gente tem que ter foco, né? Cabeça no lugar, cabeça boa, como eu acabei de dizer, continuar trabalhando, cara, e buscar a vitória fora de casa. Certo, Magdiel, obrigado, parabéns pela partida aí, correu bastante, se esforçou muito, Magdiel. Tá aí, Gonçalo, lateral esquerdo da equipe do América conversando com a gente, Magdiel. Foi um dos principais personagens do jogo hoje, né? Infelizmente, como ele falou bem, o América não sai vitorioso daqui, acaba levando um empate, soma apenas 1 ponto nesse início de competição, mas cabeça erguida, não tem tempo a se lamentar, já tem jogo já no próximo fim de semana. O América precisa aí seguir rumo nessa competição, seguir forte, buscar uma vitória fora de casa, pra depois retornar aqui pro Julito Coutinho e seguir nessa missão. A missão é buscar primeiramente a vaga na semifinal, para depois, quem sabe, chegar à final e consequentemente lutar pelo acesso. Começamos não muito bem hoje, mas temos que ter força para seguir em frente e seguir forte com a América aí, Gonçalo. É isso, Wellington. Até porque não tem nada de desespero em relação à campanha dentro da competição. O América, de certa maneira, dá sorte porque as demais equipes do seu grupo A também não fizeram o seu dever de casa, né? O América, nesse momento, liderando o grupo A da Taça Corcovado, juntamente com o Macaé. Afinal de contas, o Macaé também empatou com o Artesul, 0-0. O América aqui também 0-0 com... Não vencer o Volta Redonda, vai ali pro bolo ou até para trás, fica mesmo atrás do América caso perca o seu jogo pro Voltaço amanhã. Pode ser que o América termine essa primeira rodada dentro do G2, dentro do grupo de equipes, da dupla de equipes que se classificam para as semifinais desse segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2 para essas semifinais de Taça Corcovado. Olha demais, Cláudio Roberto, Paulo Neves, Yuri Miguel, Paulo Bazani, Fernanda Davi, Sérgio Ricardo, tamo junto, valeu demais a você que participou com a gente, que esteve conosco em mais uma transmissão da América TV. 0 pro América, 0 pro Friburguense. O América estreou com empate sem gols na sua campanha dentro da Taça Corcovado, segundo turno
da Série A2 do Campeonato Carioca. Agradecendo demais o Wellington Arruda, a todo o trabalho técnico da equipe da Web Sport TV e a você que ficou com a gente. Um forte abraço e até a próxima transmissão aqui na América TV. Deixe o seu like no vídeo, a sua inscrição no canal. Numa próxima a gente se encontra por aqui. Tchau, tchau.